Não tem a cadeira normal pra ficar aqui assim. Nossa, já convidou ele pra entrar. Agora deu certo. Bravo. Meu querido. Meu querido Dudu. Meu poeta, meu ídolo, como é que tá o senhor, rapaz? Me conte. Pelo sorriso dá pra ver que eu tô bem com todo nada, falando contigo, né? Rapaz, eu vou fazer uma coisa. Feliz tô eu que tô aqui no sertão. Pense que eu saio do Recife hoje cedo. Eu digo, eu vou pro sertão. Vou fazer essa live lá do sertão. Dois sertanejos conversando. Um do Pajéu, um do Moxotó. Dá vai certinho. Vai ser uma mistura boa demais. E hoje a gente vai explorar mesmo essa originalidade da terra, né? De nós, matutos criminalistas, que tem um recado para dar ao mundo. Você que já conquistou aí e permanece nesse patamar nacional, eu digo até internacional. E, Halson, a gente é unanimidade quando se trata de você. Eu digo nós, todos os advogados criminalistas, até os curiosos, né? Falando de Halson Ferraz, aí eu sempre digo, olha, eu tinha essa mesma impressão, porque eu só o conheci por nome, por fama, mas quando conheci pessoalmente, parece que a gente se conhecia há 20 anos. Ele acolhe de uma forma, ele é aquela humildade, ele quer que todo mundo cresça junto, parte do princípio da união, da harmonia na advocacia, encabeça aí projetos grandiosos, Sala Secreta, Orgulho de Ser Criminalista, roda o Brasil todinho aí, em palestra, atuando em tribunal do júri, sempre requisitado em todos os estados. Isso é um motivo, Halson, de grande alegria e honra pra gente, sabe? Porque eu não sei se você chegou a ver um pouco um texto que eu publiquei no grupo. Eu digo, Halson é Paraíba, é Pernambuco, Halson é todos nós. E é verdade, você é feito... Você parece aquele mito de Zeus, né? Quando foi pintar Helena. Ele saiu buscando a beleza de cada mulher, mandou buscar as 10 mulheres mais bonitas de Atenas e saiu pincelando, buscando em cada um que tinha de melhor e construiu aquela obra de arte. Então você é isso aí na nossa advocacia, sabe que a gente não precisa rasgar a seda desnecessária, até porque você não precisa disso. É só uma forma de reconhecimento muito sincera e sei que muita gente compactua comigo. Halson, meu amigo, eu pedi para você se apresentar, é quase uma redundância. Seu nome por si só se apresenta. Mas como de praxe, eu queria, curiosidade mesmo, né, a gente explorar bem, bem, bem mesmo, essa tua carreira de sucesso, amigo. Esse teu patamar que você alcançou, essa forma pensante, diferente, que inovou na advocacia. Quem diria, né? Um matuto lá do Moxotó chegar a ganhar o mundo. Onde, às vezes, muitas das vezes, a gente enfrenta um preconceito danado e você é um cara diferenciado, porque o que a gente vê, e é muito comum, né, é você seguir uma sucessão familiar, né? E você foi o que encabeçou aí, fez o nome só. Só que eu digo assim, né, não teve esse nome, né, o sobrenome antes. Você foi quem abriu os caminhos e hoje, graças a Deus, seus filhos busco essa mesma linha, até porque bebe realmente na fonte da sabedoria, né? Acredito até que vamos começar a chamar você Oráculos de Halson, em vez de Oráculos de Delfos, quando vai buscar sabedoria. Halson, nos conta aí, a gente vai explorar muita coisa hoje, vai ser um bate-papo descontraído, vamos falar de sertão, vamos falar de júri. Eu tô curioso para saber desses seus últimos aí, você estava fora, que eu soube, Lorena me passou tudo aqui. E o público quer saber, meu amigo, como é a vida desse advogado criminalista super conceituado. A bola é tua. Ô, meu querido Dudu, deixa eu te dizer a honra, a satisfação de estar hoje batendo esse papo com você. Procurei meu chapéu, estou no sertão, não encontrei, não sei onde minha mãe colocou, mas minha mãe já tem 85 anos, tá com habeas corpus, ela pode fazer o que quiser, pode perder, pode jogar fora. Eu procurei meu chapéu, não achei que eu digo. Hoje nós íamos fazer de chapéu, você daí, eu daqui. Eu quero mostrar a vocês aqui meu maior patrimônio, ó.
Gregório, Raulson Filho, José. Um cheiro no coração. Maior do mundo, um cheiro do tamanho do sertão. Raulson. Convidei ele de novo aqui. As malas estão no chão, ó. Quem tá aqui, ó. Ó o tamanho do... Ah, ó o tamanho do vidinho da fazenda. Ó o tamanho. É a segurança da fazenda. Dudu, eu quero te contar uma coisa. Cadê meu sobrinho? Tá ali, minha sobrinha. Olha, deixa eu te contar só uma história. Todo mundo aí, reúna a turma. Vamos fazer uma live bem diferenciada, bem artesanal. Hoje é uma live bem artesanal e eu quero te dizer uma coisa, Dudu. Deus me deu um dom. Você falou aí de quando foi se construir a Helena, que pegou um pedacinho de cada um. É o dom de entender de gente. É o dom de olhar pro olho de Dudu e saber que Dudu é homem de bem, é homem preparado, é homem que passou pelas águas da vida, passou pelos desertos que Deus às vezes coloca a gente, para hoje ser o grande profissional, para hoje você ser o Cirineu, que é aquele que ajuda os outros a carregar a cruz nos momentos mais difíceis. Eu tenho esse dom de olhar para as pessoas e entender de pessoas, entender de gente. Porque muita gente só entende de direito, e quem entende de direito não entende de porra nenhuma. Tem que entender de psicologia, tem que entender de medicina, tem que entender de interdisciplinaridade, e tem que entender, sabe de quê? Tem que entender de vida. Vida. Que vida não é só livro. Eu trouxe aqui, Gregório está aqui estudando para uma sustentação no STJ, eu trouxe aqui controle de convencionalidade. Sabe quantos por cento dos advogados vão saber o que é isso? 0,01. É o que vai entender. Mas nós nos preparamos cada dia mais. Agora, eu gosto... E aí é onde eu entendo que os resultados dos júris vêm. É olhar no olho e entender de gente, saber cada expressão, saber cada movimento, saber o que é que aquela pessoa está falando. Então, quando eu vi Dudu... E aí, Dudu, eu vou te contar a história que eu brinco nas minhas palestras, né? Que eu tenho duas características femininas muito fortes. Uma é gastar muito dinheiro. Se me der um cartão de crédito, eu estou lascado. Eu gasto primeiro. E o outro é ser intuitivo. É ver aquelas pessoas que são do bem, aquelas pessoas que agregam. E Deus, ao longo da minha vida, ele vem separando. Quem é bom, sempre a gente vai somando, sempre a gente vai estar... multiplicando, sempre a gente vai estar lá. Quem não, cada um vai seguindo seu destino. Isso é que é a vida. Eu vejo Dudu fez júri hoje. Eu estou sabendo que você fez júri hoje. Acabei de chegar. Eu fiz júri segunda, mas eu fiz júri no Bico do Papagaio, no lugar mais distante desse país. Depois do júri, eu dirigi carro, eu dei duas palestras. E hoje eu estou aqui. Que é a minha maior satisfação é estar conversando com o Dudu. Isso, para mim, é fundamental. Eu tenho um amigo que entrou na live aí, Marco. Marco está lá em Brasília. Aí Marco quebrou a perna, viu, Dudu? E para nós descontrair. Vamos aí lá. Marco disse assim, Raul, eu estou trabalhando deitado, eu não sou puta, não. Ele disse é que ele está com a perna quebrada. E é uma profissão por outra qualquer, né? Ei, ô nego, pega meu licor. Eu separei um licor para tomar licor aqui com você. Nós conversando aqui de direito. Nós vamos conversar. Fazer uma cor bem descontraída. Poxa, ele tá saindo aqui. É porque minha internet aqui não tá legal, que eu tô no sítio. Eu tô no meu paraíso aqui. Aqui é o paraíso que a gente... Aqui eu tô no meu paraíso. Agora deixa eu fazer um pedido aqui, viu, Dudu?
Vamos bater o recorde dessa live? Vamos pedir a cada um que pegue esse aviãozinho que tem, encaminha aí pelo menos para 5 pessoas. Marcão, pega aí esse aviãozinho. Doutora Janaína, vamos apertar nesse aviãozinho e vamos encaminhar pelo menos para 5 pessoas para a gente botar essa live aqui para moer hoje. Ó, vamos. Que eu trouxe, ó, Dudu. Ei. Trouxe para tu, ó. Licor lá da Serra da Canastra, de Minas. Mas, rapaz, que maravilha. Olha, mas eu vou tomar, viu? Sim, agora não, tem caneca aí, viu, nego? Eu trouxe caneca. Isso é... Esse é bom. Porra, isso é bonito, mas a tua humildade assim, até teu jeito de falar. Isso é que é bom. Agora olha o copo que me deram. Não, mano, esse copo também é demais. Ó, meu querido Hélio Aquino, lá de Goiás, está fazendo juro lá com o Flávio Santana, cara, figuraça, Hélio. Pelo que eu tô vendo, tá o Brasil todo aí, que coisa boa, rapaz. Tem gente de Goiás, tem gente de Brasília, tem gente de São Paulo, eu tô identificando gente de todo canto, do Ceará, tem gente de todo canto. Agora eu vou tomar um pouquinho do meu licor. Ô, Nê, quer licor? Eu tô oferecendo uns meninos, mas tem caneca, eu trouxe caneca ali. Abra aí, já que a gente tá assim, bem descontraído, me conta assim, como é o teu dia a dia, que muita gente imagina o dia a dia de um advogado criminalista renomado, que é todo cheio de... O teu parece ser bem leve, é aquela coisa bem ser humano mesmo, é aquele cara descontraído, o cara que mexe com as palavras no tribunal do júri, mas é o cara que tá lá plantando. Eu vi um Rios, eu não sei direito o que era, um vídeo curto, lá ele mandou, só o que o Raso tá fazendo, mexendo nos canos, levou uma topada, um negócio assim, se machucasse. Arranquei a cabeça do dedo aí. Foi? Eu assisti, rapaz, Raso é uma figura. Ele tem essa... Me conta aí teu dia a dia, como é, com tudo, vou... assim, olha, Dudu, Dudu, até a minha preparação para um júri, minha preparação para a construção do ser humano, o que é que eu estudo para eu poder identificar pessoas, ter essa sensibilidade intuitiva. Enfim, isso é um dom, na verdade, eu acredito. Mas eu não sei se tem algum tipo de estudo. E acredito que muita Dudu, gente vai ficar curiosa para saber esse teu segredo. Eu quero te contar uma coisa, rapaz. Eu tenho que primeiro agradecer. Nós estamos aqui com mais de 60 pessoas numa live. Fato raro. Hoje, para você colocar 20 pessoas, é uma raridade numa live. Hoje nós estamos com 65 e vamos aumentar, porque todo mundo vai botar o aviãozinho aí. Vamos botar o avião para voar. Ainda vai aumentar. Olha, eu tinha um júri segunda-feira em Tocantins, um júri dificílimo. Eu já vinha me preparando há quase 30 dias. Viajei no domingo para Brasília, Brasília Imperatriz, Imperatriz Tocantins. Tocantins fiz o júri, dei duas palestras, dirigi e voltei. Mas sabe o que é que me traz muito prazer? Primeiro, eu tenho uma estrutura familiar, Dudu, como você tem. Eu admiro. Você sabe por que eu admiro Dudu? Porque eu vejo Dudu, atrás dele, tem uma grande esposa, uma grande mulher, que divide com ele as tarefas do dia a dia, que dá tranquilidade. Eu hoje, meus meninos hoje, a gente viajou 6 horas de carro de Recife para Inajá e às 6 horas só se fala de processo. A gente está preparando um júri que ainda nem foi marcado, mas nós já estamos preparando. Doutora Nair, lá de Garanhuns, grande, é membro da diretoria lá da OAB de Garanhuns. Ah, doutora Nair, um forte abraço, muito obrigado por estar fazendo parte aqui da live. Então, veja, a gente passa 6 horas, a gente só consegue discutir processo, a gente só consegue falar de nuances, de questões processuais. Agora, eu é assim, eu, Dudu, é pobre do promotor que me subestimar. Eu talvez seja o cara que mais saiba que preciso estudar. E eu estudo desde o que está acontecendo hoje, como eu me antecipo ao que vai acontecer. Nós vamos ter o maior julgamento. Quem está nessa live, anota essa data. 24 desse mês, nós vamos ter o julgamento do juiz de garantias. O juiz de garantias que ainda não querem aplicar o tribunal do júri. Que é, nós vamos ter a maior mudança em mais de 60 anos nesse país. Que é tirar o sistema inquisitório,
quer descartar o inquérito, o juiz que vai presidir o inquérito, que vai determinar cautelares, que vai determinar uma série de coisas, ele não vai mais poder dar a sentença. Por quê? Porque, veja, Dudu, o juiz que decreta uma busca e apreensão, que decreta uma prisão, que decreta um confisco de um bem, que decreta um bloqueio de uma conta judicial, ele está contaminado. Ele não pode se sentenciar. Então, o Brasil... Você sabia que apenas 3 países no mundo, ou 4, adotam o sistema inquisitório? E o Brasil está mudando. A ministra Rosa Weber é uma mulher. Foi preciso vir uma mulher, porque o ministro Luiz Fux estava sentado desde 2019, que ele estava sentado em cima dessa liminar para não apreciar o juiz de garantia nesse país. E essa decisão vai acontecer agora dia 24. Então, quem quiser sair na frente, dia 24, não marque nada, ligue no, na TV do Supremo Tribunal Federal e vamos assistir o que é lá. Ó, doutor Diego entrou. Doutor Diego é lá de Boa Vista, Roraima. Tá vendo, Roraima? Entrou o doutor Lucas Sá, grande criminalista lá do Pará. Essa live hoje tá linda, viu? Tá linda. Tá linda de se ver. E eu vou deixar mais bonito que entrou uma fã sua aqui agora. Boa noite, Rafa! Ei, doutora! Rapaz, essa é a mulher que manda em Dudu e não tem nada, viu, Dudu? Feliz do homem que tem uma mulher que manda nele. Eu mesmo tô doido para arrumar uma que manda em mim. E eu obedeço. É. Eu tô numa fase diferente. Eu, quem manda em mim agora são os filhos. Aí eu digo assim, eu vou fazer uma coisa, os meninos, vai não. Eu digo, vou não. Não tem nada. Eita, coisa, que live tão linda, que live tão linda. Vocês aí, muito conteúdo, eu tenho certeza que o pessoal vai aproveitar bastante. Nós temos umas canecas novas. O seguinte, já faz um ano e quanto tempo que eu não bebo? Que eu parei de beber? Acho que um ano e 6 meses. Um ano e 6 meses, né? É. Halson merece o quebra-cheijo aí, apesar da medicação. Eu vou tomar uma cerveja, em homenagem a Halson, ele merece. Eu vou tomar um licorzinho aqui, ó. Pronto. Eu vou fazer isso, que eu tô tão feliz. Olha, Lorena, quando você confirmou que viria... Eu digo, Lorena, eu era pra estar feliz, agora você tá 10% na minha frente. Você é chaleira mesmo, né? Ela riu de se acabar. Aí eu digo, rapaz... Entrou aí a doutora Priscila de Sergipe. Nós temos aqui praticamente todos os países representados nessa live. Que coisa linda, rapaz. Que coisa linda, rapaz. Olha, já tem aqui 63 participantes aqui. Raul, você bateu. Eu quero água, mas bebo. Que coisa mais linda. Priscila mesmo está mandando umas carinhas aqui para você. Eita, carinho bom. Raul, olha, e outro diferencial, rapaz, que eu vejo em você, essa tua simpatia, esse teu jeito meio de cativar, rapaz. Isso é lindo, rapaz. Isso é um ser humano muito evoluído. Viu? O povo diz assim, não, mas tem inveja, sabe? Branca e preta. Na minha é preta mesmo. É tanto o fator preto? É preta mesmo. Priscila mesmo. Dudu, eu vou contar a história a você. Só uma observação, Raul. Tem um grande advogado aqui, bicho. Flávio Marques. Inclusive foi candidato a prefeito. Acho que você deve conhecer, que você é da política, aqui em Itabira. É extraordinário. Esteve lá no júri mais cedo, confirmou que viria e está aqui presente. Rapaz, ó, do sertão, a faz como de outro, o Acre lá, tá, tem gente. Meu amigo, que maravilha, rapaz. Olha, deixa eu contar uma coisa a vocês. Doutor Flávio, seja bem-vindo. Eu só quero dizer uma coisa. Que a política perca um grande político. E a advocacia vai ganhar um grande advogado, doutor Flávio. Venha para a advocacia. E o danado venha nos ajudar aqui. E o danado é bom, viu? O danado é bom. Bom de verdade. É verdade. Olha, tem aqui Raíssa. Minha... É muito acolhedor com todos. É verdade. Deixa eu ver quem foi. Girlene. Girlene é maior verdade, viu? Olha, eu tive a felicidade de conhecer Raíssa.
É do Sala Secreta. Primeiro fiquei feito menino quando vai ganhar um presente. No outro dia que não dorme, ansioso. Quando recebi o convite. Depois que participei, foi uma forma tão assim. Que eu digo, gente, parece que ele me conhece há 15 anos. Foi aquele abraço fraternal. É, enfim, é uma coisa fantástica. É, Maria de Fátima, eu tô aqui. Dudu já foi contaminado. Eu não sei de que rapaz, tem foi. Um querido... Tem um querido aí que é suspeito, viu, Dudu? Chama-se Rômulo Ferraz. Ele é suspeito de ser seu amigo. Doutora Ivana tá aí. Rafael Moura tá aqui, meu amigo velho. Tem uma, rapaz. Uma turma aí que eu vou dizer uma coisa. Não é brincadeira, não. Hudson, a gente tá bem descontraído. Geralmente, um bate-papo desse, a gente começa sabendo início de carreira e tudo. A sua, a gente já sabe que foi no peito mesmo, como deu uma tudo, foi na raça. Mas me diz assim, começou com esse amor, essa paixão pelo Tribunal do Júri, pelo direito criminal. Ô, Dudu, diz aí. Começou foi por necessidade mesmo, meu filho. Necessidade mesmo, meu pobre. Precisava trabalhar, ganhar o dinheirinho para me sustentar, sustentar a faculdade. Já criar Gregório, que era meu primeiro filho. Então, assim, vê que história interessante e tu vai lembrar conta. Dela. Eu vim de Maceió, eu fazia Universidade Federal de Alagoas, eu fui chepeiro em Pernambuco, depois transferi para a Universidade Federal. E quando eu voltava, encontrei um cara chamado Vavá Machado, lembra um cantador de vaquejada que era Vavá Machado e Marcolino? Marcolino, os Bridões de Ouro. Os Bridões de Ouro. E Vavá tinha um processo aqui em Najá. Ele tinha feito um homicídio aqui, tinha um processo. E eu cheguei, eu não tinha o que fazer e assisti às audiências. E eu vi quando o juiz decretou a prisão dele. Aí eu disse, ô Vavá, tu tá com a prisão decretada lá em Najá. Ele disse, não é possível, o homem amarelou, mudou de cor. E disse, e o senhor resolve? Ora, eu estava no terceiro período, mas eu ia perder. Eu disse, resolvo na hora. Encarás. Saí de lá de... Era Ouro Branco, não, meu Deus. Major Isidoro. Saí de Major Isidoro, corri para o juiz. Eu disse, doutor, estou começando minha vida. Eu vou apresentar o homem e o senhor revoga a prisão. Vamos fazer assim. Ele disse, combinado, traga o homem que eu revolvo. E eu trazer o homem. Nunca tinha apresentado ninguém, Dudu. Mas resumindo a história, eu trouxe Vavá Machado, apresentei o homem, o juiz revogou. O juiz hoje é juiz de Noronha, doutor Paulo César. Está lá em Noronha. E eu revoguei a prisão do Vavá Machado. Ganhei uma saveira, eu tinha um fusquinha, do fusquinha eu troquei numa saveira. Eu sou, a vida é júri, eu vou fazer agora é processo criminal. E tudo começou de uma necessidade. E assim, e outra coisa, Dudu, hoje os alunos, eu vejo aqui, eu vi muitos alunos aqui, vi o Ellison, vi Karina, eu vi muitos alunos aqui, eles aprendem com as dicas de Dudu, eles aprendem com as dicas de Raulison. Mas no meu tempo, a gente aprendia com acertos e erros. A gente errava, acertava, metendo a cara. Eu brinco que eu só tinha parente, uma tia que morava em Rondônia. Você imagina, 1990, uma tia morando em Rondônia, que não tinha nem telefone, ainda era orelhão. E eu tinha uns parentes presos. Era o que eu tinha na vida de inspiração. Hoje eu tenho o maior orgulho de ter meus filhos, de ter a honra, a ética deles estarem seguindo minha profissão. São muito decentes. Muito preparo. Essa semana está com 15 dias, eu botei Gregório para despachar com o ministro do STJ. O ministro ficou de boca aberta, porque o ministro olhou para ele com a cara de novo. Disse assim, cadê seu pai? Não vai despachar, né? Ele disse, não. Sou eu aqui mesmo. É comigo. É comigo. E estamos aí para bater a parada, é assim, Dudu. Mas quem me sustenta hoje é minha família e minhas amizades. Eu tenho grandes amigos, eu tenho procurado nesse Brasil construir grandes amigos do naipe de Dudu, do naipe de Piancó. Isso eu estou citando apenas o Sertão do Pajeú,
como Ana Veras, que é juíza aí em sua terra, em Tabira, como a gente tem Lorival Patriota em São José do Egito. Sim, e assim é isso que a gente constrói. São boas amizades. E como tem a Aline hoje em Afogados, uma grande criminalista, uma mulher que vem se destacando muito. Meu amigo Júlio, cheiro em tudo. Tu conseguiu alvará, né, Júlio? Eu tô vendo o Júlio aí. Ah, assim, por falar em grandes amigos, em pessoas decentes, íntegras, né, dignas, né, de render nossas homenagens. Clarissa Bauru, rapaz, acabou de entrar aqui. Eu tô tão alegre. Estaremos no evento dela. Você estará também, né? E tu sabe... Olha, eu vou dizer a você, viu? Se prepare. Eu fiz o evento de Clarissa o ano passado. Eu sentei do lado de Aury Lopes. Você sabe quem é Aury Lopes? Afim, marido. Aury não, Lopes. Mas eu vou assistir. Eu não vou palestrar, não. Vai já palestrar, tô muito mas... Honrado. Ó, eu tive... Eu tô eu muito honrado. Só é assistir. Eu tive do lado do Jacinto Ferreira. Eu tive do lado do Alexandre Moraes da Rosa. Você sabe quem é Alexandre Moraes da Rosa? Alexandre Moraes da Rosa é assessor de Gilmar Mendes e é o homem que melhor escreve sobre teoria dos jogos no país. No país. Eu tive lá com o Falks. Falks, você não conhece, é Rodrigo Falks. É o melhor livro sobre o Tribunal do Júri do país. Daniel Avelar, o melhor juiz do júri do país. Então, assim, o evento dela é um ponto fora da curva. Se prepare, leva uma roupa de frio, que lá faz frio. É. Agora, eu vou desmanchar do Brasil. Eu rodo o Brasil todinho, mas Clarissa recebe como ninguém. Ela é. Olha, naquele seu evento, Sala Secreta, eu conversando com outro rapaz, Clarissa, aquele sorriso que eu nunca vi, eu digo, assim, não tem tristeza na vida, não, é? Pelo menos, será que a pessoa fica para bater um retrato? Não, ela é aquele sorriso. Oxe, não, eu digo, ela é pronta para um retrato toda hora. Mas como eu posso ficar? Ó, eu tô no sertão, tu sabe onde é que eu tô? Tô no sertão, no mato, amigo. No mato, ó. Mas eu tô arrodeado de quem? Meu sobrinho, meu filho. Eu tô arrodeado do que tem melhor. Ó, planta para plantar amanhã, né? Eu trouxe um bocadinho de planta para plantar. Rapaz, não tem como ter tristeza, não. Você não tá rodeado, não. Você tá é coroado. A palavra é essa, meu. Você tá é coroado. Olha, Raul. Aqui... Diz. Aqui é um pedacinho do paraíso. Eu vou marcar para você vir com Lorena. Vou marcar um churrasco. Vou trazer Romo. Vou trazer Tato. Quem tiver nessa live que quiser vir, aqui o coração é grande. Tem muita rede, tem muito churrasco, muito bode assado. Aqui a gente fala até de júri, de direito, mas aqui vai aprender muita lição de vida. Rafa, de vida. Me diz uma coisa, só por curiosidade, tá pensando de um morador não aí, pra tomar conta? Porque assim, aqui pra nós, sabe? Eu posso ser seu morador e fazer uns bicos de advogado. Eu sou mesmo agricultor. Aí eu vou toda hora. E o salário é 0,800. Eu acho que nós vamos botar a renda aqui, eu de um lado, tudo do outro. E quando tiver júri, a gente levanta perna para fazer o júri. Eita, tão bom. Pô, Alisson, é, aí eu vi aqui, doutora Anne Soares vai fazer um evento em Fortaleza. Ó, Anne, eu vou logo lhe fazer um pedido. Bota o Dudu aí na grade. Eu sou daqueles cabas pidão, né? Já tô pedindo ao vivo, porque para negar ao vivo é mais difícil. Oh, eita, Alisson bom. Rômulo, tá faltando compor Andar Espaz com a gente. Você conhece o nível de o gentleman que é o encantador de juradas. Você sabia do apelido de Rômulo? E é. O encantador de juradas. Eita, o cara é bom, viu? Aí você é vai desse ter que, jeito. Você vai ter que nos ensinar hipnose, qual é, viu? E eu faço como de rato, se eu sou pidão. Eita! Ó, acabou de entrar aqui meu sócio no Lira, rapaz. Se for na região de Flores, eu me sinto em casa. Nuno Lira, rapaz. Ó, Santo Silva, rapaz, colocou aqui meu mestre mentor pra você aqui. Santo Silva, rapaz. Olha, cara extraordinário. Olha, Sandra é um irmão. Eu tive uma felicidade. O Sala Secreta
foi um divisor de águas na minha vida, quanto advogado, quanto ser humano, quanto até critério de amizade. A gente refletiu muito, eu e Lorena, naqueles dois dias. Rapaz, a gente se sentiu tão acolhido, tão... Porque você sabe, o cara sai do sertão, já sai meio acanhado, né? É. Tu botasse nós num hotel Lorde Sua Gota, quando eu fui me aproximar. Oi, Dudu, seja bem-vindo. Já tá escalado, viu, Dudu? Lascou-se. Oi? Arruma a mala aí pra ir pra Fortaleza aí. Já tá escalado aí, eu vi aí. Ó. Afanhada! Eu vi aí. Ei, Sandrão, olha... Sandro é um irmão, pô. Eu não tenho nem o que falar de Sandro. Sandro é um cara que começou, a gente começou, eu tenho o maior respeito. Ele hoje está em São Paulo. Hoje ele tinha um júri lá em São Paulo. Ele estava no avião. Eu acho que foi cancelado. Mas entrou um rapaz aí que também merece todo o nosso respeito, chamado Ulisses Dornelas. Cara fantástico. Você precisa conhecer, eu acho que você ainda não conheceu o Ulisses Dornelas. Não, não. Então, um abraço, Ulisses. Ulisses Dornelas. E Sandro, Sandra é um ponto fora da curva. Agora deixa eu te mostrar outra coisa, tu é matuto. Aí eu vi em Arco Verde hoje, parei lá no Posto Cruzeiro. Aquele Posto Cruzeiro é limpo, sapor, né? É aquele... Aí quando papagaio. Eu saí, eu comprei um Red Bull para poder chegar, que eu ainda tinha 150 km de chão. Olha o peito que eu achei, ó. Tu lembra desse peito? Esse é o moderno mesmo, cabe em caixa aqui. Eu não vou mostrar minhas coisas. Paguei não. R$5 eu paguei nesse pente. Sim. Eu o mais moderno que existe no mundo. E pintei de verdade. Eu não dou a ninguém, ó. Botei no bolso. Eita, meu Deus do céu. Ô, Ralo, olha, eu não sei não, rapaz. É tão bom. E a gente tá fazendo, na verdade... Não é só uma live, não é confraternização de irmãos, de amigos, de parceiros. Verdade. É. Olha, verdade. Tem um desse, não tive da Sandro Silva por aqui. E Sandro Ivana, tem um cabelo bom, viu? Nós temos um cabelo ruim, eu. Eu tenho um conceito diferente, Ralos. Ralos, eu tô fazendo. Agora destruído. Deixa eu fazer um registro aqui. Deixa eu fazer um registro aqui, entrou. Pouca gente conhece esse homem. Agora entrou aqui na live o melhor criminalista tecnicamente. Olha, não tem Ademar Rigueira, não tem ninguém que se compara a Zé Augusto Branco. Anota aí esse nome. Se ele você é de puder onde, com a live. Ele é do Recife. Esse Recife. Cara, tecnicamente, ele dá um show de habeas corpus, de recurso especial, das cortes superiores, amigo... Caba macho, caba decente. Esse tem meu respeito. E nós já fizemos júri. Eu de um lado, ele do outro. Mas Zé Augusto é um ponto fora da curva. É um expoente aí. É um cara brilhante, brilhante. Zé Augusto, meu respeito e meus cumprimentos aí. Anota esse nome aí. Eu vou fazer isso aí. E você me deu uma ideia. A live é sua. Quem você for vendo que quiser você adicionar aqui para bater um papo, a gente discutir um ponto, fique bem à vontade. A live é sua. Porque eu tô vendo aqui... Vamos embora. Quanto do júri de hoje, deixa eu lhe entrevistar. Ei, Zé Augusto dizendo que é amigo. Amigo não. Zé Augusto é amigo, irmão. Ele sabe o respeito. Ele sabe a gratidão. Zé Augusto, tecnicamente, é assim, Dudu. Tecnicamente, se você precisar de um advogado, é Zé Augusto. Nesse Pernambuco, tem muito cabo aí que ganha dinheiro, que floreia, mas bom como ele, eu desconheço. Agora entrou aí, doutora, o cara é bom demais, o cara é diferente demais. Entrou aí doutor Carlos Ferreira, entrou doutora Lessa. Conta do júri de hoje, Dudu, pai, quer saber? Que júri tenso, isso. Ralson, na verdade, um feminicídio, entendesse, bem, bem complexo aí. Tu já sabe, né? Quando é feminicídio, 4 qualificadoras, até porque teve aquela agravante que foi na frente do filho do casal, 7 anos de idade. Para você ver como foi bom. Nos 3 primeiros jurados, o sorteio, 3 mulheres rejeitei, até porque foi uma comoção muito grande, o foro estava assim. E foi o primeiro critério que eu usei, porque uma mulher eu vou rejeitar, é mais sensível.
Aí pronto, rejeitei. Aí só tinha mulher lá. Eu digo, eita, terra feminina, tá vindo. Você quer saber dar valor à mulher? Aí pronto. E eu sei que no final da história eu acaba condenado, acaba velho. Condenado. Agora foi um júri que você vai assistir, rapaz. Eu vou até colocar no canal. Ô, júri do nível. Coloca depois. Bacana. Foi com o doutor Romero Borges. O assistente da acusação foi Ricardo Siqueira. Sim, falar nisso, você recebeu um áudio que eu mandei lá de dentro do tribunal. A Aline estava comigo. Recebeu. Talvez eu receba esse. Porque eu perdi o telefone do fórum para cá. Procurei o meu, aí todo mundo Lorena. Deixa eu contar a tua história. O doutor Ricardo Siqueira entrou aí. Olha, mas... que acabou de entrar, ó. É, acabou de entrar. Mas o doutor Ricardo Siqueira, ele sabe o seguinte, que a gente, apesar da dialeticidade, às vezes nós estamos de um lado, outro do outro, mas o respeito, o carinho, ele é um cara fantástico, não tem... Não tem nem o que nós discutirmos, né? Você pegou o Romerinho aí, que é promotor, que já está muito enraizado aí na região, não é fácil. Olha, uma banca de acusação muito preparada. E outra coisa, você não sabe a ousadia de Ricardo hoje. Ele acabou comigo fazendo poesia. Fazendo poesia. Deu uma brigada comigo, já para esquentar. Peraí, que é porque eu não consigo ler a poesia. Ele botou mais ou menos assim, Dudu, você é advogado, você é poeta, mas hoje a morte jazia. Eu lembro dessa expressão. Exatamente. Eu lembro. Eu vi. Aí eu digo, mas Ricardo, você tá bonzinho comigo. Agora aquilo aqui é ser ruim, homem. Eu digo, mas você quer ser bom. Tu é doido. E botou a brigada pra fora logo do interrogatório. Eu digo, agora deu certo. Mas foi muito bom. Um júri num nível bem elevado, elegante, muito respeitoso. Um embate sempre institucional, sabe? Isso é lindo, sabe? Isso é lindo. Ei, Dudu, deixa eu fazer só um registro. Eu tive orgulho essa semana de ter um colega que tá aqui na live, doutor Valdemir. Ele estava palestrando no Paraná. Chame ele para live, ele tava... rapaz, fica à vontade. Ele estava palestrando em Cascavel. Ele palestrando lá em Cascavel. No lugar, veja, eu não sei se você lembra que um desembargador, me perdoe assim, ele estava num momento muito feliz, depois ele pediu desculpa, dizendo que eles eram superiores intelectualmente a nós nordestinos. Superiores porra nenhuma. Caba do Sul, do Sudeste, do Norte, tem que tirar o chapéu e respeitar nós aqui. Porque as melhores notas do Enem estão aí em Guaraci, aí pertinho. Terra do Marcel. Em Guaraci, Mello. Em Gazeira. Terra do Luciano Torres. Eu conheço Pernambuco como conheço a palma da mão. Então, tem que respeitar a gente. Não é simplesmente chegar a dizer, não, porque nós do Paraná, intelectualmente, nós vamos dar palestra lá no Paraná em junho, com todo o respeito, toda a educação. Agora eu vou dizer a ele, desembargador, o senhor respeita o povo nordestino, porque o povo nordestino é um povo diferenciado. O povo tem nordestino bagagem. É forjado na adversidade. Todos que estão aqui nessa live foram criados nas dificuldades, não são filhos de papai e mamãe, não são herdeiros de grandes heranças, não. Nós aqui tivemos que estudar, nós tivemos que ralar, nós tivemos que ser bons, e nós somos bons. Cabo aqui tem que respeitar, porque hoje o povo se socorre de Flávio, se socorre de Dudu, se socorre de Raul, não é porque a gente seja ruim, não. É porque a gente estuda e estuda com muita seriedade. Me perdoe o desabafo, agora eu não admito em lugar nenhum quererem falar do meu Nordeste, falar do meu sertão, falar de minhas origens, porque eu tenho muito orgulho mesmo. Muito orgulho mesmo, porque eu vou dizer uma coisa, tá aí Flávio que veio de Alagoas, sofreu, passou fome, teve que, me perdoa a expressão, viu, Dudu? Teve que cagar no meio do mato para poder sobreviver. E a gente, todo mundo hoje, se hoje Dudu está fazendo uma live, se Raulson está fazendo uma live, é porque nós estudamos e nós estamos aqui por mérito. Nós não temos nenhum padrinho, não. Enquanto muito desembargador aí de fora,
muita gente de fora, já tem vem. Padrinho e tem a coisa. Eu mesmo, olha, eu sou matuto e eu tô dizendo isso aqui hoje e vou dizer lá. E se ele tiver, eu digo olhando no olho dele, porque matuto diz as coisas, um olhando no olho do outro. Não, né? Não manda recado, não. Eita, Raso, eu tô ansioso por esse evento. Eu disse a Clarice, rapaz, eu não vejo a hora. Lorena já comprou as passagens e é dia 22, eu já vou dia 20. Ah, eu disse, eu vou chegar lá dia 21, porque dia 20 é aniversário da minha mãe. Minha mãe faz 85 anos e eu tenho que aproveitar cada dia dela. Olha, não estranhe não, que é meu pitbull aqui. Ei, vocês conhecem uma raça de cachorro? Eu sou doido de cachorro, viu, Dudu? Vocês conhecem a raça de cachorro chamada SRD? SRD, sem raça definida. Famoso vira-lata. Esse aqui é bom, viu? Ó, Ricardo é sem vergonha. Ricardo é irmão. Os que eu tenho aqui, eu me pergunto qual é a raça, Dudu. Eu digo, rapaz, é uma raça não definida. É como eu disse aí. É, pronto. Ó, o Flávio tá dizendo aqui que vai estar no dia 21. Pronto, eu chego junto com o Flávio lá dia 21. Ei, Misa, tem um bar do alemão que tem um tal de um, como é o nome? De um Scooby, de um... Lá tem duas coisas, viu, Dudu, que você tem que conhecer. É esse tal desse bar do alemão, porque ele tem uma coisa que chama carne de onça. E o outro é um submarino. É a Misa. Ó, a Misa já dizendo aqui. Ei, Misa, é carne de onça. E o outro é... Ó, aqui também é cultura, viu? Nós estamos falando agora de um bar no Curitiba. E tem uma coisa, viu, Dudu? Você vai almoçar mais eu numa churrascaria chamada, como é o nome? Batel. Anote aí, diga a Lorena, que se você não leva ela pro Batel, não tem graça não. Batel. Ó, Lorena, um Flavio aqui ao vivo de Hudson, viu? Agora eu vou fazer uma pergunta aqui a Flávio, muito séria. Que eu tô vendo que Flávio tá aí. Flávio, eu só quero que você me diga os locais que você andou em Curitiba. Diga aí, Flávio, diga aí. Vê se você lembra. E Clarice já adiantou aqui. É carne de onça e submarino. Ó, Ricardo Siqueira, nós fizemos direito eleitoral. A gente precisava ganhar dinheiro e eu era de um partido, ele de outro. Isso é um amigo, irmão. Adoro o Ricardo. Me deu aqui umas pizzas e é fácil mesmo. Faz parte. Isso é normal. Oxe. Só não perde quem não faz júri. É. Só não perde quem não faz audiência. Só não perde quem não trabalha. É verdade. Ô, Raul, me diz uma coisa. Nessa tua trajetória aí, nesse mundão de Deus, enveredasse por palestra, hoje um grande palestrante aí, todo evento, todo congresso, todo simpósio, você faz parte da equipe de peso mesmo. Me diz uma coisa aí, como é que tu divide assim, a advocacia com palestra? Como é que tu define teus temas? O que é que tu mais gosta de abordar assim? Qual é a tua preparação para a palestra, para júri, para a vida? Eu lembro muito bem o que você me disse, e Lorena está aqui, e ela sempre faz questão de lembrar. Tudo, às vezes dá um desequilíbrio aqui, às tudo lembra o que Halisson disse lá no Sala Secreta, que existem pilares, tem o pilar familiar, tem o pilar profissional, e ela gravou isso muito bem, tocou muito ela, sabe? Aí ela sempre fica rememorando e me lembrando. Isso é bom que me alimenta, sabe? Hoje, inclusive, pronto. O controle emocional, Dudu. O controle emocional, ela que presta atenção, é o mais importante. Perdeu o controle, perdeu o júri. Dá uma aula, por exemplo, vai essa explanação do que você fez na Sala Secreta, você aproveita que tem muita gente, pra gente, quem não teve a oportunidade de conhecer o que tocou tanto Lorena e tantos outros lá, né? E foi uma dica... Eu fiz agora, segunda-feira, um júri em... Eu fiz um júri em Tocantins, saiu até no Fantástico aí. E vai ter um próximo júri vai ter um próximo júri aí de um caso de um prefeito que provocou um aborto, enfim. Mas eram dois homicídios dolosos e nós conseguimos a absolvição. Maravilha. Depois dos dois, eu fiz minhas duas palestras. Eu tenho uma coisa que eu disse a você aqui no início, além de família,
eu tenho bons amigos. Eu tenho o Romãozinho, eu tenho o Emanuel. O Emanuel é quem me dá toda a estrutura tecnológica. Emanuel é um cara diferenciado. Então, o ano passado, eu dei 18 seminários, entre congressos, palestras, todos. Nós não repetimos a primeira. Agora, para isso, você precisa estudar mais um pouquinho, precisa se alongar mais, precisa, assim, ter... Veja a dica hoje. Olha, se nós terminarmos aqui essa live, as pessoas só precisam guardar a dica que dia 24 vai ser julgado o juiz de garantias nesse país pelo Supremo Tribunal Federal. O juiz de garantias é a maior evolução legislativa processual dos últimos 60 anos. Então, isso é fruto de muito estudo. Quando eu disse aqui a você que a gente... Então, eu vou para um júri, normalmente, Emanuel já me municia. Doutora Marcela Altoé, lá do Espírito Santo. Veja que coisa linda como nós temos pessoas aqui de todos os lugares desse país. Como eu te disse, acabou sendo confraternização, rapaz, de irmãos, de amigos. Isso é maravilhoso. Ei, e eu é sexta-feira, como é sexta, eu estou me permitindo, né? Eu estou tomando aqui um pouquinho. Meu amigo, a live é sua, o público é seu, os fãs são seus. Agora só vai ter um problema aí, disputam o primeiro lugar. Ei, tu viu minha camisa aqui, quem está aqui na minha camisa, ó. Luiz Gonzaga. Mandacaru, Asa Branca. Mas, rapaz, tem que ter. Você tá mesmo raiz. Mesmo raiz. Coisa boa. Aí o que acontece? Geralmente eu me preparo muito pro júri, as palestras, porque você sabe o seguinte, nós temos, entrou minha prima querida, vereadora lá no Recife, aí Priscila Ferraz. Ó, deixa eu dizer a tu. Palestra, ela tem 4 tipos de palestra. A palestra que ensina, a palestra que inspira, a palestra que motiva e a principal, que é a que eu gosto, é a palestra que aprende. Toda palestra minha eu aprendo um pouquinho, Dudu. Essa você pode sair, que eu hoje saio daqui muito mais rico pela essa conversa que nós tivemos, pelo momento que você me proporcionou de nós estarmos aqui conversando, de nós estarmos aqui transmitindo conhecimento. E conhecimento, eu tenho uma tese interessante. Quanto mais você divide, mais você soma. Quanto mais você dividir conhecimento, mais você soma. Tem pessoas, você sabia, Dudu, que você está fazendo parte de um novo momento nesse país. Teve aquele momento que os grandes criminalistas viviam isolados. O que eles sabiam era deles. Eles não ensinavam a ninguém, não. Eles tinham medo de ensinar os mais jovens e os mais jovens passar a perna dele. É o contrário, cara. Quanto mais a gente divide conhecimento, mais a gente soma. Quanto mais eu converso com o Dudu, mais eu aprendo. Quanto mais eu converso com o Flávio, eu aprendo. Quanto mais eu converso com o Raulson Filho, com o José, com o Jefferson. Cada um tem uma coisa para me ensinar. Eu cheguei aqui hoje, minha maior alegria é estar nesse sertão, o vento de estar aqui. E aí eu vou para Tabira aí passar um dia mais tudo, se prepara. Agora, e eu vou levar agora Romãozinho, que Romãozinho arrumou a noiva. Arrumou a noiva afogada da Engazeira. Lili, tá rapaz. Tá apaixonado. Eu vou trair mais ele. Agora tá apaixonado de verdade, não é brincando, não. Entendeu? Agora a menina é gente boa, rapaz, decente. Finíssimo. E agora fez um casal, que deu certo. Permita-se, Deus, que perdure aí. Entendeu? Faça ser igual o meu casamento com Lorena, rapaz. Foi um casamento, como eu disse, deu muito certo. Pra mim. Agora pra ela. Eita, meu Deus do céu. Ela ali doidinha, doida pra participar da live. Chega, Lorena. Ela não pode ficar um dia sem ligar pra Dutra Perri. Entra aí, meu querido presidente Lorival Patriota. Entrou Lorival, aqui. Meu amigo. Rapaz. Lorival, meu querido aí. Eu tive a honra de palestrar agora em Serra Talhada com a Auricélia, né? Acho que a Auricélia é presidente de Afogado da Engazeira. É lá o
Laodicea. Laodicea Rocha. Laodicea Rocha, eu tive a honra. Aí, ela mora aí em Itabira, né? É, você é bonzinho comigo, né? Porque Serra é 100 quilômetros, não pulo. Aí você não me diz, não. Eu vou anotar aqui no caderninho da saudade. Eu tenho um caderninho especial, sabe? O caderninho da saudade. O senhor não vai pela primeira vez. Quando chegar em 10, eu cobro. Ó, Ricardo Siqueira tá dizendo, Halsey, o próximo juro é com você. Que juro é esse, Halsey? É isso aí, Ricardo. Eu não sei qual é. Agora o próximo eu já levo o Ricardo. Ricardo é irmão, pô. Ricardo, adoro o Ricardo. O cara é um tribuno excepcional, o cara é fantástico. Aí essa semana eu vi um colega colocando assim, eu tenho um júri tal dia, 5 júris no ano. Aí eu quase que eu dizia, danou-se, eu chamei ele aqui pro sertão, que a gente tá fazendo quase 5 por semana aqui, sofrendo. Afora as palestras, né? Né? Fora palestra, fora. Aí eu tava brincando também, viu, Dudu? Muita gente ficou com raiva de mim assim, porque eu coloquei assim. Rapaz, aí muita gente botava assim, eu vou fazer júri hoje. Aí eu digo, não, pô, deixa pra botar o resultado do júri à noite. Pra gente saber o resultado, saber o que aconteceu. Eu disse. Doutora Joyce Rafaela também, eu acho que ela é de Afogados. Eu tenho quase certeza. Aliás, ela e Alan e Queneu. Alan Queneu é o nome dele. Eles andam junto. Ela é de Afogados. Alencar Sampaio. Esse cara entrou aí e ele me traz a recordação, Gregório. Tu lembra que a gente fazia júri lá em Exu? Uhum. Era com ele. Ele hoje é advogado amigo nosso. A gente fazia todo o júri de Exu Desaforado no Recife. E depois a gente fazia júri lá em Exu. Então, assim, as amizades, elas vão... E aí, Dudu, eu vou te contar uma história. Eu posso contar uma história bem rapidinho? Bem rapidinho, eu gosto mesmo de demorada. Eu tenho compromisso... Não, deixa eu dizer a você, rapaz. É porque eu tenho um compromisso agora no dia 25 de dezembro. Parece que é Natal. Eu acho que dá tempo. Parece, eu não sei nem se tá certo esse compromisso aí. Posso até adiar. Vai. Eu mesmo, eu quero, cumprida. Eu quero que tu conte assim, os casos, eu quero que tu conte de uma coisa engraçada, de uma coisa neta assim. Eu vejo muitas vezes as pessoas dizendo assim, eu tenho um processo. Tu sabia que eu tenho um cliente, Dudu, desde 1995. É mesmo, você ser advogado de um. Você ser advogado de um processo é fácil, mas você ser advogado de uma família, você ser advogado de primo, parente, irmão, tio, avô, avó, desde 1995, já vão quantos anos? 27 anos que eu sou advogado. E assim, meus clientes, eles viram todos amigos. A gente vai construindo uma rede de amizade, uma rede de conexões. Eu mesmo vou contar a história, tu bem honesta, e tu vai me atestar. Ó, Instagram, sabe quantas vezes serve para nós arrumar cliente? Zero. Instagram serve para gerar autoridade, para as pessoas conhecerem a gente, para ver aquilo outro. Mas cliente vem de indicação, pô. Cliente vem de trabalho bem feito, vem um encomendando o outro, vem um mandando o outro. É, tem gente que se ilude. E acha porque fica botando uma foto na frente da delegacia, vai arrumar cliente. Vai não. Você vai arrumar cliente trabalhando bem ali, trabalhando com responsabilidade. Ela vai gerar a autoridade que você precisa. Todavia, o cliente ele vem sempre por indicações, resultados, etc, etc. É por aí. Eu tô aqui, tá aí, entrou Ivana, entrou Sandrão. Ivana! Ah, Santo Silva, meu querido. Ivana! Cheiro, meu amor! Ô, Raul, e para se chegar essa preparação aí, questão de literatura, o que se lê, o que dá foco, me diz aí, a leitura dinâmica, variada, focada só num objetivo, só, enfim,
qual é o teu método aí, tua estrutura de estudo? Me diz. Tem muita gente perguntando aqui, inclusive passou já a mensagem, mas de todos os seus juros, qual foi o mais marcante? Alguém perguntou aqui. Eu vou mandar aqui um recado para a minha querida doutora Mária Aguiar, lá de Imperatriz. Imperatriz, que é uma cidade que eu tenho o maior carinho do mundo. É uma cidade que é azul uniu, o mundo não separa. Mas eu quero dizer a você o seguinte, viu, Dudu? Todos os juros, eles são marcantes. Eu sou aquele profissional que ele sabe que no Tribunal do Júri só há dores. Há dores de uma família enlutada que perdeu o seu. Há dores de uma família que está com alguém preso. Então, ali não é um momento assim... Muita gente, às vezes, quer transformar em brincadeira. Eu vejo assim, o pessoal querendo comemorar, não sei o que. Ali não há comemoração. Eu vou dar um exemplo bem prático. Eu fiz um júri agora há 3 semanas, duríssimo, duríssimo em Tocantins. No final, o réu foi absolvido. Parabéns. Aí, a colega que estava do meu lado, ela chegou assim e disse, Raulson, vamos jantar fora, tomar uma cervejinha, comemorar. Aí eu disse, doutora, não fique com raiva de mim, não. Mas nós vamos para casa. Pediu o jantar. Se a senhora quiser tomar uma cervejinha, a gente pede uma cervejinha, a senhora toma em casa, quietinha, porque quem perde os seus não acha bom. Quando você faz um júri casa cheia, júri que é aqui para nós, Dudu, os caras ficavam me encarando o tempo todo, porque a gente, tu sabe assim, tu sabe que eu e tu, nós temos essa tranquilidade aqui, nenhuma entrevista, sentado aqui no sertão, mas na hora que nós entramos no plenário, nós nos transformamos. Baixa um caboclo ali e a gente vai para cima, é com força mesmo. Eu não vou para ali para brincar, nem vou para perder, nem vou para fazer média, nem vou para agradar ninguém. O estatuto da OAB ele já me assegura. Eu não estou ali para agradar ninguém. Eu estou ali para fazer uma defesa técnica, séria, comprometida com o resultado. Então, amigo, lá dentro, muita gente não vai gostar de mim. Aí, por que é que vai terminar um júri e eu vou me sentar numa mesa de bar, vou me sentar num restaurante? Não. Eu vou para casa, vou lamber as feridas, vou aprender com os acertos e com os erros. Né? Nesse caso, muito mais acerto pelas absolvições, mas também vou manter minha postura. Minha postura é essa, eu sempre fui assim, não tem história de brincadeira, eu não brinco. Eu sou aquele cara, eu sou muito brincalhão até a hora de entrar no plenário do júri. Depois de entrar no plenário do júri, ninguém queira me pegar como adversário no tribunal do júri, que eu sou igual aquele jogador argentino. Você já viu um jogo mais duro do que jogar contra jogador argentino? Jogador argentino, pé duro. Ele vai na bola para ganhar a bola. Ele vai na dividida para ganhar. Ele joga o jogo todinho por uma bola e no final ele faz um gol e ganha o jogo. É, sou eu dentro do tribunal do júri. Eu sou muito comprometido e muito focado. Dá para perceber, Raulson, assim, o respeito que você tem, o compromisso com a advocacia, de não deixar ser banalizada. Tu disseste uma coisa lá no Sala Secreta, que isso aí me marcou muito, quando tu vestiu a beca e disseste aqui é sagrado. Rapaz, isso aí me marcou, porra, bicho. O símbolo, ou seja, nossas armaduras, né, na hora da guerra, e a gente tem que honrá-la. E foi um negócio que me marcou demais, sabe? Eu acho que se todos os profissionais tivessem esse respeito, esse compromisso, essa garra, faço como de outro, ou perdendo ou ganhando, mas se perder, perder brigando, sabe? Até a última gota de sangue, né? Mostrando pra quem veio, mostrando raça. Eu faço como eu, sem correr fácil. Como de Racajó, pra quem vem de onde eu vim, é mais difícil correr, né?
Aqui vem do... Como muita gente colocou aqui, advocacia raiz, hard setup, não sei o quê. É isso mesmo que falta, sabe? Essa dinâmica de leitura, essa dinâmica de preparação psicológica, emocional, né? De saber os tempos certos ali, de escolher suas batalhas. Eu assisto teus vídeos, né? E eu fico, eu digo, rapaz, Halas tem uma psicologia de espaço impressionante. Ele tem um olhar de águia. Ele diz, aqui eu pego. Aí quando pega, acaba, velho, aí segura, viu? Aí segura que é cair em dois braços de mato, um lado e do outro. Aí eu que é um doido rasgando um saco, como derra aqui no sertão. Acaba não é, não, que é estreito o caminho. Eu quero mandar um abraço para a Sandrelli, grande representante da Polícia Militar. Quero dar meus parabéns aqui a Gabi Monteiro. Fez um júri ontem em Petrolina, ela e Diego. Enquanto fazia o júri, eu estava acompanhando e torcendo por eles. E no final deu tudo certo. Isso é muito legal, bicho. A gente está no Recife, mas eu estou vendo quem está fazendo o júri em Roraima, quem está fazendo júri em Goiás, quem está fazendo júri em todo o Brasil. E a gente sempre acompanhando, sempre podendo dar... quando eu não posso dar nada, eu dou aquela minha palavra de incentivo, eu dou aquela minha palavra de motivação para que a pessoa jogue muito duro. Aquela beca... Veja... Dudu, eu vou te contar duas visões que eu tenho da beca. Aquela beca, Valdir Troncoso Pérez já dizia que queria ser enterrada com ela. Porque se chegasse lá no céu e precisasse fazer a defesa dele, ele queria estar com a beca. Porque aquela beca que serviu tantas vezes para abrir a porta da cadeia, serviria para abrir a porta dos... Valdir Troncoso Pérez. Essa semana eu vi um livro chamado Arca dos Guardados. Quem puder comprar, porque é um livro caríssimo, ele hoje deve estar quase R$600, de Evandro Lins e Silva. Como é o nome, Rafa? Que Evandro Lins e Silva. Arca dos Guardados. Evandro Lins e Silva. Deixa eu anotar, peraí. Eu sou um matuto sabido. Arca dos Guardados. Deixa eu pegar aqui uma caneta. Pegando em caneta aqui, tu sabe essa história do cabo que era um cliente. Aí eu vou assinar aqui, aí apertou. Acaba de ser por extensa. Arca dos Guardados, né? Evandro Lins e Silva. E Evandro Lins e Silva dizia que quando chegasse à Casa Celestial, queria encontrar Deus Pai para que julgasse ele pelos pecados e pelas coisas boas que ele fez. Para que soubesse que ele sempre esteve do lado do mais fraco, do pecador. Ele dizia que só queria pedir a Deus duas horas, para fazer a defesa dele. Porque o resto, a tribuna do júri ensinou a ele. É lindo, né? Você vê isso. É lindo. É lindo, é uma coisa diferente. Porra. E você quer ver outra coisa de beca? Que aí eu vou mudar o nome agora de beca para toga. Preste atenção quando os jurados são sorteados. Quando o jurado é sorteado, que ele recebe, eu não sei se aí Itabira, Afogados, eles entregam a beca para que o jurado vista. Sim, aqui... A fisionomia do cara muda. Muda. Porque ele recebeu a delegação do Estado. Ele recebeu... Empodera, né? Ele se empodera. Ele se sente assim, né? É lindo, é lindo. Agora, sabe o que é isso? Presta atenção em gente, pô. Direito, artigo 121, nós já passamos 5 anos na faculdade. Qualificadora. Tu sabe quantas teses nós podemos alegar num tribunal do júri? Me diz aí. 42. Minha leitura curtinha. 42. Pronto, eu faltava... A maioria 30, dos colegas... Eu faltava 39, que eu sabia só 3. Aí, o resto... A maioria só sabe dizer negativa de autoria, legítima defesa. Mas olha, aí você tem participação de menor importância, culposa, artigo 28, inciso 1, participação de menor importância, dolosa, artigo 28, inciso 2,
Nós temos estado de necessidade. Legítima defesa própria, legítima defesa terceira, legítima defesa do patrimônio. Nós temos N. Mas, assim, a maioria está se limitando a ficar no comum. No básico. No básico. E o feijão com arroz. E o básico não dá, bicho. A gente tem que ser diferente. Tem que ser... Eu sou fã de Tarcísio do Acordeon. Aí Tarcísio do Acordeon diz... Você tem que ser diferente dos iguais. É dos iguais. Não é não? Aí você vê 50 pessoas hoje, sexta-feira à noite, que podiam estar fazendo qualquer coisa na vida, estão escutando nós dois. Esses são diferentes dos iguais. Esses são diferentes dos iguais. Se eu disser a você que não são 50, não. São 51, que eu também estou só escutando você. Eu só fiz ligar aqui a live. Eu tô no meio da turma todo dia que tá aqui pra aprender. Agora eu não tô feliz, não. E bom, foi minha pressa pra sair do fórum correndo. É como tu sabe que eu moro na zona rural. Passei, meu amigo, que o carrinho chegou vinha embaixo do chão, alto do chão. Talvez só algum porra ligar aqui pra o Lorenzo. Sabe quando seu corpo já é doente? Se não era pra uma live que eu vinha aqui com o Raul. Sabe que gente se der preocupado um com o outro, né? E eu gosto de estar aqui, rapaz, com meu vizinho mais perto, pra tu ver como eu sou meio abusado. Meu vizinho mais perto é a 5 km. E ainda estou com raiva de estar perto. Vou ver se eu compro lá para eu ser vizinho deu mesmo. E ainda está perto. É, eu não estou gostando disso, não. Eu tenho que passar na frente da casa dele, rapaz. Eu vou dar uma proposta aí, ver se ele sai da casa ou eu faço uma invasão. Aí, entendeu? Eita. Ó, Girlene Lima, só pausei o estudo para estar na live. Eita, Girlene, para saber ser grande, homem. Girlene, a pessoa na sexta-feira, ouvir Raulson Ferraz é diferente, né, Girlene? Girlene é de onde? É de Recife? É de onde? Girlene é de Recife, tem uma experiência muito grande no judiciário pernambucano, é uma menina excepcional, é uma pessoa muito diferenciada, muito amiga. Né? Rapaz, olha, eu sempre me programo, Rato, sair pra aí, bicho. Eu só vou nas pressas. Mas eu, Rato, salão de glória, não parar uma semana aí, 2, 3 dias, bicho, pra gente conhecer mais gente, se sentar, almoçar com o Ralos, bater um papo descontraído aí. Diga a Lorena que vão lá pra casa, nem de queda de rede, nem de barriga vazia, vão ter perigo, não. Lá não, chegou, não lá, estão em casa. Certo, não, não tô dá certo, casa. Não, porque essa menina, ela se acostuma fácil com coisa boa. Aí passa 2, 3 dias, aí vai querer as coisas aqui em casa. Ela inventou agora e comeu uns peixes cru, rapaz. Aquele sushi. É como é sushi, sashimi, como não é aquele negócio. Aqueles peixes cru. Aí eu gosto de ovo torrado, sabe? Aí eu sei que eu vim, eu disse, olha, não precisa mais gastar dinheiro, né? É o dinheiro de uma feira, um prato velho de yakisoba, sei lá, com peixe aqui. Eu não me agrado, não. Aí eu disse, olha, agora nós vamos fazer agora tatashi daqui pra frente em casa. Menina, você me muda. E voou pra casa pra saber o que peixe era tatashi. Quando chegou, tava com uma frigideira, com uma margarina, aí bate o ovo. Tatashi. Aí sou Dudu, o tatashi não era isso, não. Eu digo que era o ovo torrado. Ah, bichinha, rapaz. Mas tá dando certo pra eu, como eu te disse, né? É complicado. Uma menina que... Agora, Ralf, depois de eu conversar com ela, que você já é um cabo rico, eu doido pra ficar rico, aí eu comprei um bujão agora em 2008. A bola já acabou, tu acredita? Aí como é que eu vou pra frente? Como é que eu vou pra frente? Eu digo, Lorena, aprenda a viver, economiza. Disse, não, digo, mas por que? Não sei o que lá, não sei o que lá. Diga, tu fica usando esses miojos, velho, aí por isso o cheiro se acaba. Aí pronto, aí quando eu boto meus honorários que faço as contas, 2008 pra cá. Não foi nada. Foi refinou. Deve estar dando uns 30 conto uma conta serena dessa. Eu não sei não. Mas... Eu não sei não o que eu faço da vida mais não. Entendeu? Eita, bota o Ragbe ali, né? Que tu passa. Ei, aí nós falando eu em sertão, ri agora Rádio, que não... deu cedo. Olha, nós falando em sertão, em caos, em coisa, eu quero que tu conte as histórias aí. Vamos ficar uma live bem diferente. Aí a gente falando aqui. Entrou agora aí. Fabiano Lopes. Fabiano, rapaz. Você quer contar a história do júri? Ele teve um júri essa semana pegada. Ô, Fabiano, chama ele aí. Eu acho que tem que botar tu, que eu não sei que tá, não. Pera aí, Fabiano, pra entrar aí, homem. Fabiano fez um júri arretado essa semana. De uma ex-prefeita. Bateu a parada. Fabiano, aceita aí, Fabiano. Oxe, lá vai arretado da porra, Fabiano Lopes.
É capaz, é capaz de Fabiano nessa hora estar sem camisa, malhando. Malhando, que ele é todo. Ó, com chaleirinha aqui, não quer sair do pé, tá vendo? Agora é chaleira mesmo, diz Lorena, já tá feia já. Ó, e o pior, doutora Lorena, ó, o chaleira de Dudu, ó. O chaleira de Dudu. Agora, agora ó, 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 o chaleira de Dudu. Agora, Dudu, quando eu presto. Quase me fez, ele tem camisa mesmo, hein? Mas, rapaz, Fabiano, cara, eu tava vendo aqui, tava. Nós estamos aqui, cara, trabalhando. Essa semana foi pesada, né? Foram dois dias de júri, fora o final de semana, estudando pro júri. O Raul, você sabe disso, você também sabe disso. Tem gente que acha que complicado é o júri. Não, e não é. Nada. Complicado é preparar pro júri. Preparar pro júri. Cansa, que a nossa cognição mental cansa, e ainda hoje tive um sumário e estou aqui fazendo peças de revogação de preventiva, habeas corpus, que é vida de criminalista, é assim. E amanhã tem aula na pós-graduação, que tem que preparar também para dar aula, cara. Então, é essa vida. Mas é um prazer falar com vocês. Fabiano, eu estou querendo lhe ajudar, é sério. Eu vou mandar o Pix para você não se preocupar com essa parte, viu? Aí você manda a parte financeira para cá para não estar preocupado com esse negócio aí. É, cara. Ô, Ramos, eu primeiro falar publicamente, tanto que eu te amo. Eu sei. Amo tu mais, cara. Tu sabe disso, o respeito. Você, cara... E o Dudu aí, né? O Dudu sempre essa figura, esse cara autêntico. E Dudu me fez chorar com a história dele lá na sala secreta, fora a última vez, né? Dudu que não foi fácil. Como a vida de ninguém, né, Dudu? Por isso que eu falo assim, olha, antes de julgar qualquer pessoa, nós temos que saber a história que está por trás dessas pessoas, né? Porque todo mundo tem uma história. E julgar é muito fácil. Mas saber as pedras que chutamos, os buracos que caímos. E quando nos levantamos, isso aí ninguém quer saber. Só quer saber os frutos que estamos chupando, que estamos curtindo, né, Raul? E Dudu? Exatamente. Ei, organizar que esse ano na sala secreta, vamos repetir todo mundo, viu? Verdade. Não tem... Todo mundo. Organiza aí. Peça um alvará ou... Ou já organizo direito. Ó, Fabiano, nos esclarece uma coisa, rapaz. Eu, como vocês sabem, eu até fui bem sincero lá, que eu não mexo muito em tecnologia, não. Lorena é quem mexe, mas eu sou analfabeto digital perdido. E eles tudo aconteceu um negócio com o Fabiano. Eu digo, oxente, o que foi? Disse, não, mas bom. Ele ganhou de uma juíza aí, ela não entendeu muito. Eu disse, o que foi? Aí ela passou rápido e estava saindo para a rua. Aí nos conta aí, Fabiano, o que foi que houve? Eu sei que foi uma repercussão danada. Aí saiu várias matérias. E Ratos me falou do júri aí seu também, enfim. Cara, eu tenho duas semanas que eu tô vivendo uma loucura digital, né? É, na verdade, um abraço aí pra Silvana, uma querida de Brasília, uma aluna muito linda também, ó. A galera toda aí na live, olha que coisa boa. Rapaz, que pessoal, maravilha. Todo mundo, pessoal de Belém, eu que agora tive o prazer de vestir a camisa da seleção de Belém e representar esse estado do Pará, né, no campeonato Norte-Nordeste de futebol. E quem ganhou? O meu Pernambuco, apesar de eu estar lá defendendo o Pará, mas o campeão foi Pernambuco. Enfim, eu fiquei lá dividido, né, jogando com o Pernambuco. Porque todo mundo sabe que é o meu segundo estado, que é a minha segunda casa. O Raul só é o irmão. A gente tem uns irmãos que Deus dá, que vem de sangue, tem uns irmãos que a gente escolhe, né? E Raul, só eu talvez hoje no mundo aí da advocacia, ele sabe disso, é um dos caras que eu mais confio e tem segurança e que eu sinto falta e que eu quero falar. E às vezes, do nada, pego o telefone, fala, macho, como é que você tá? E outro dia... O filho do House estava aqui em Belo Horizonte também. E ele ia fazer uma escala muito grande. Falei, cara, vem para minha casa. Eu faço questão de receber.
E ele ficou aqui e nós contamos um monte de história, um monte de casos. Então é muito bom. Então eu tô vendo o povo tudo aí, ó. A Fernanda, Fernando, é a Gustavo. A galera tá toda aí na live. Mas enfim, o que aconteceu, Dudu? Diz lá, nos conta. Tem uma juíza que ela já é polêmica por natureza. Mas polêmica porque a gente sabe o seguinte, no Brasil... É o que nós, advogados, não podemos fazer jamais, é poder se posicionar politicamente. Eu não aconselho no digital. É, inclusive, eu não aconselho no digital, por exemplo, casos de grande repercussão, de advogado dar opinião sem estar no caso. Ô, meu filho, olha aqui, olha no olho do pai. Se você não está sendo pago para dar opinião, fica calado. Porque amanhã, esse caso pode cair na sua mão, no seu colo, e você já deu uma opinião. Então deixa de ser burro, tá? O advogado dá opinião quando ele é pago para dar opinião. E é opinião técnica, opinião jurídica, opinião no processo, né? E, então eu não aconselho opiniões com relação à política. Aí ele aí, ó. Saudade você, meu irmão. Meu ídolo, Fabiano Lopes. Grande Gregório, o homem mais bonito da advocacia criminal do Brasil. Tá aí, que ó. Saudade, meu amigo. Meu professor, meu mestre, Fabiano Lopes. Que saudade. Fabiano, Gregório é um paletó engomado onde chega. Você quer ser lorde. Esse homem, a concorrência com ele é difícil, porque é bonito, é novo e é inteligente. Não tem jeito de concorrer, não, rapaz. Fabiano ganha da gente sempre. Ei, bom é que eu tava na Fabiano, todo mês com o Instagram, sabe? Aí Lorena é quem mexe. Aí disse, rapaz, esse homem não para, não. Quando tá estudando, tá lá. Toc, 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 toc. Acorda. Vamos. Cara, Fabiano, tu lembra esse momento? Eu não sei. Eu não sei se o Gregório estava. Foi no segundo dia do Sala Secreta. Estávamos ali, né, naquela parte da piscina do hotel. Eu não sei se era eu, você, Sandro, eu acho que estava. Talvani e o casal do júri. Que aí todo mundo fez o mesmo desafio. Disse, pode ligar para Fabiano. De madrugada ele já estava com o cabelo penteado, pronto. E ligaram, fizeram um teste do bebê no dia. Aí eu digo, eu não acredito. A gente ligou, ele já estava com o cabelo pronto. É o quê? Vamos lá. E tá acaba de uma energia e disposição da mulher. Então, ô Fabiano. É assim, eu tenho essa rotina, né? É por filosofia. É gostoso dormir. A cama é uma delícia, realmente. Principalmente aquele horário de 5 a 8 horas da manhã, né? É bom você estar ali com a esposa, com a namorada. Ou com o namorado, né? A gente não tem esse problema aí de hétero ou homossexualidade. O importante é o amor. Mas você está ali na cama, ali, esse horário sempre é maravilhoso. Cara, mas eu, por filosofia de vida, eu só durmo 4 horas por dia. Oxê. É por filosofia. É. Eu tenho aquela filosofia, se você dorme 8 horas por dia, quando você chega com 60 anos, você passou 20 anos dormindo. Tá? Você passou um terço da sua vida dormindo. Eu, velho, não tem tempo para perder, porque vida é uma só. Uma só. Não tem tempo. Deixa para dormir o sono eterno. Aquele sono que jamais você irá acordar. Enquanto eu tenho vida, enquanto eu estou respirando, eu quero viver de forma consciente. Por mais que no sono nós temos sonhos, mas os sonhos são aqueles momentos onde o nosso id transporta um mundo inimaginário ali, coisas loucas, né? Que não é a realidade. E eu adoro a realidade, até por isso, também por filosofia, eu nunca bebi, eu nunca usei droga nenhuma, porque, cara, eu gosto de estar consciente. A vida é uma só. A vida é muito curta para a gente perder ela num mundo de ilusão, num mundo de sono, num mundo que não traga, né, a nossa cognição, o prazer de viver. Viver é bom pra caramba. Só que ninguém faz essa conta. Ninguém faz a conta que 8 horas de sono por dia, se o dia tem 24 horas, é um terço. Se você dorme 8 horas por dia e você tem 60
60 anos de idade, você passou 20 anos dormindo, um terço da sua vida dormindo, é muita coisa para quem tem uma vida só, né? E aquela história do Dudu, Gregório, a gente não sabe se amanhã nós vamos acordar. Exato. Né? Não sabemos, cara, não sabemos. Eu quero curtir e tirar o melhor da vida. E eu funciono bem esse horário de 5 da manhã até 9 horas da noite. É que eu consigo produzir livros, eu consigo produzir conhecimentos, eu consigo estudar sem que eu tenha um WhatsApp chegando. Né? Às vezes a polícia toca na casa do cliente 6 horas da manhã, mas aí vale a pena. Mas esse horário eu consigo estudar. E mais, tá, Dudu? O Gregório sabe muito. O Gregório é meu irmão. Na verdade, o Gregório é meu sobrinho, né? Porque é o cara, é um cara que se gritar amanhã... Olha a outra aí, ó. Eu tô com saudade do pão de queijo, Fábio. Ô, Fabiano, vou mandar um pente pra você desse, ó. Um pente, ó. O original, Fabiano. Só pra dar o talento no tupete. O raço é diferenciado. Ó. Ajeitado. É igual de Gregório, aí. Gregório também só anda a almofadinha. O meu eu quero aprender com você. Depois você me ensina como é que faz. Mas sabe, Fabiano, aqueles seus stories, acorda, são show de bola. Eu particularmente, para mim, me serve, sabe? Sempre quando eu acordo, eu vejo aqueles stories e já me dá uma motivação. Sabe? Então. O que acontece, Gregório? Eu, antes de me formar em direito, eu me formei em filosofia e me formei em história. E eu fico nesse mundo jurídico, esse mundo de teoria do crime, de intercrime, né? De tratar ali o artigo 13, né? Que é a teoria do crime em si, e trazer essa cognição jurídica. Mas eu sinto falta. Eu sou nietzschiano, sabe? Eu adoro as teorias de Freud. Eu gosto dessa motivação. Igual eu falei agora que, pô, dormir é perda de tempo. É perda de tempo para quem tem uma vida só. E eu trago essa cognição da filosofia. Eu sou muito socrático em alguns pensamentos que são milenares, mas que são atuais. Então eu comecei a falar assim, como que eu vou levar um pouquinho dessa filosofia, né? Que não são pensamentos do Fabiano Lopes. São pensamentos que o Fabiano Lopes, através de uma dissonância cognitiva, ele também compreende o mundo da realidade. Porque para a filosofia é o seguinte, a filosofia ela dá o conceito de real. O que é real para a filosofia? Para a filosofia, real é tudo aquilo que a gente dá existência. Então, Deus existe para você, Dudu. Deus existe para você, Gregório. Não precisam responder. Se existe e você dá existência para ele, show. Se você não dá existência, show também. O que você dá existência, para você existe. E não há que se questionar. E é uma briga, né, sobre o que é cético, sobre o que é ateu, né? Ateu é aquele que nega Deus, pois se ele nega, só pode negar algo que existe. E se existe, o ateu dá existência, coisa que o cético não faz. Eu, Fabiano Lopes, dou existência? Não dou existência? Qual que é a dissonância cognitiva que eu trago da filosofia e posso trazer de uma forma descontraída ali para o meu público? Tanto que eu não posto no feed, né? É só no stories, que eu chego lá de manhã e... Vamos lá, meu irmão. Bora. Vamos. Eu trago ali sempre uma filosofia. Eu não trago direito. Né? Eu trago ali pensamentos de pessoas que pensaram por mim. Às vezes eu concordo em todo, às vezes eu concordo em parte. Às vezes eu levo só a parte que eu concordo, às vezes eu não levo nada. E você tocou aí nesse acorda, cara. Esse acorda, para mim, ele está sendo muito importante, porque eu consigo trazer um pouquinho e levar um pouquinho de Nietzsche, de Sócrates. E talvez,
E talvez, meu mestre, seja o que falte hoje mais nesse mundo extremamente grande de advogados do nosso Brasil, seja exatamente esse campo mais de disciplinas exetéticas, né, do que as dogmáticas. Exatamente esse campo que você traz, que você aborda, você tenta passar isso, seja a diferenciação necessária para muitos advogados que estão precisando. Às vezes aquele cara que está ali, aquele cara que está reprimido em si mesmo, aquele cara que está ali um pouco na sua zona de conforto, aquele cara que está ali sem ter muita perspectiva, que a gente sabe que muitos advogados passam por isso, né? Enfrentam essa realidade da falta de perspectiva. Então, talvez, meu grande Fabiano Lopes, vindo de você, um cara de sucesso, um cara bem sucedido, extremamente importante para mudar a realidade de vida dessas pessoas. Tenho plena convicção disso. Eu parabenizo. E, por exemplo, hoje no Acorda eu falei sobre sucesso, né? E veja só como é um pensamento antigo. Pô, é um pensamento do século XI, XII. O mundo ainda estava vivendo ali sobre a era da escuridão, né? O feudalismo. Oi, Fabiano. Estava vivendo. Pra cá. Fabiano. Oi, Raul. Deixa eu contar já a você. A semana passada, Gregório foi despachar com o ministro Schietti. Aí o ministro disse, oxê, e é você, Gregório, você é comigo mesmo. Quando terminou, ele estava com os olhos abuticados. Eu disse, toma. Nós não podemos contar a ninguém essas histórias, não. E na minha cognição, o Schietti, para mim, é o maior nome da magistratura dos últimos 30 anos. O Schietti. Fabiano, vem por se aí. Se tem um homem corajoso, se tem um juiz corajoso, se tem um juiz, tá? Escuta, Raulson, Gregório e Dudu. Aí é partindo para uma área filosófica. Que conhece as mazelas da sociedade, e é nítido e notório que o ministro Schietti, ele veio lá de baixo, não é um homem que surgiu lá de cima, porque ele conhece as mazelas da sociedade, tem dado as melhores decisões dos últimos 10 anos, isso de forma... sem precisar de pensar em outras. A gente só está precisando de uma. E sabe, Fabiana, a gente vai ter aí a gente tem pela frente essa decisão dentro do habeas que a gente vem manejando ele aí pelo STJ nesse momento, mas a gente vai ter em breve aí, vai ser uma decisão bem paradigmática aí dentro do nosso Brasil. Ou sendo concedida, ou não sendo concedida, será paradigmática. Nós não vamos entrar em muitos detalhes, mas será extremamente paradigmática, porque é um tema de direito internacional, é um tema de direito internacional que nunca foi julgado dentro do rito do Tribunal do Júri. Então a gente está com esse habeas manejando lá no STJ. Uma coisa que já deixa a gente extremamente feliz é que todo mundo sabe que o ministro Rogério Schietti é extremamente célere, é um cara realmente comprometido, e ele já vem com esse habeas da gente, ele já está com ele aí 30 dias em seu gabinete, estudando, toda semana a gente aperreia eles, e a resposta que a gente tem é que eles estão debruçados em cima da matéria. Então para vocês terem noção da complexidade desse habeas que a gente tá lá com ele. Mas que quando sai da decisão, nem que seja aí no privado, a gente tem que compartilhar com todos vocês. E a gente vai compartilhar. Pois é. Pode ter certeza. Eu escrevi agora, né, como ia, o Manual do Habeas Corpus, esse livro que tem feito extremo sucesso no Brasil. E lá dentro do Manual do Habeas Corpus, eu acho que eu até tenho ele por aqui, não sei onde que está, mas deve estar por aqui. Mas, enfim, eu sempre digo, sabe, Gregório, Dudu, as pessoas perderam um pouco a mão no manejo do habeas corpus, sabe? Primeiro, as pessoas manejam o habeas corpus, agora o Raulson está aí, eles manejam o habeas corpus e
eles não conhecem, por exemplo, qual é a função do habeas corpus, qual é a natureza jurídica do habeas corpus. Às vezes faz o habeas corpus, constrói até de forma bem peculiar, né? Faz ele ali artesanal, mas ele não sabe o que está fazendo. Ele não conhece a natureza jurídica do habeas corpus, ou seja, é uma ação. O habeas corpus não é um recurso. O habeas corpus é uma ação. Ela é uma ação. Que tipo de ação? Ela é uma ação autônoma. Ela é uma ação autônoma, beleza. Então, se ela é uma ação e ela é autônoma, ela não é feita dentro do processo. Ela não é protocolada. Ela é distribuída. E, às vezes, eu vejo pessoas grandes aí na advocacia, pelo menos se acham grandes, falando que protocolou um habeas corpus. Não, não. O habeas corpus ele é distribuído. Ele tem uma numeração própria. O habeas corpus ele é uma ação autônoma de impugnação. E essa ação autônoma de impugnação ela pode ter diversas funções, inclusive substitutivas de recursos próprios. Olha que show que é. Só que, Dudu e Gregório, as pessoas... Inulidade. Né? Sim, pois é. Ou seja, de ações substitutivas. Né? Seja de nulidades, seja de revisão, seja de execução penal, seja do que for. Ele substitui. E ele pode substituir, né, Raulson? O que as pessoas perderam a mão? Eita! É da Serra da Canastra, em sua terra. Ah, tá. Então é coisa boa. É de sua terra aí. Mas aí, Dudu e Raul, o que as pessoas estão perdendo a mão? Primeiro, Gregório, você que... Cara, você não tem noção do tanto que eu gosto de você. Esse menino Gregório, quando eu conheci ele, esse cara era polícia. Eu falei, velho, o que você está fazendo aí? Foi desse jeito, viu, Dudu? Foi desse jeito. Foi. Aracaju. Falei, ô Gregório, pede, baixa, amanhã. Se seu pai não quiser você, você vem para BH. Então, assim, as pessoas perderam a mão no habeas corpus e, primeiro, não saber a natureza jurídica, não saber que é uma ação autônoma, não saber que ela é distribuída, não saber que é de impugnação e não saber que ela pode ser substitutiva. Ponto. Até aí tudo bem. Só que a galera agora parou, ou não sei o que aconteceu, não conhece, não sabe a diferença do que é a liminar em habeas corpus e do que é o próprio mérito. Verdade. Então, veja, por causa de advogados que não conhecem a natureza jurídica do habeas corpus, foi criada no STJ agora e no STF o que eles estão chamando de princípio da colegiabilidade. Que porra é essa? Que princípio é esse? Que princípio é esse? Que a galera está pedindo na liminar o mesmo pedido que faz no mérito. E não pode fazer isso. Porque, de forma monocrática, o desembargador ou o ministro, ele não pode adiantar uma decisão que seria do colegiado. Então, só para que as pessoas possam entender. Vejam. Se eu estou pedindo liberdade, fechou? Boa. Foco, mérito, liberdade. Foco, mérito, 312, 313, 315, 316 do Código de Processo Penal. Liberdade. Lá na liminar, eu não vou pedir liberdade. Lá na liminar, eu só vou pedir medidas cautelares diversas da prisão. Se eu peço eliminar medidas diversas da prisão, aí sim o meu pedido é diferente do mérito, que é a liberdade seca. E veja, liminar ela é uma medida fraca. Liminar ela é fraca. Então ela precisa de decisões fortes. Então é você, advogado, é que vai na liminar ali, deixar aquela liminar, às vezes, pior. Do que o próprio mérito. Sabe por quê? Porque você vai dar segurança para o desembargador e para o ministro, falar assim, olha,
Pô, o cara tem que assinar todo mês, ele tem tornozeleira, ele tem que devolver o passaporte, ele não pode sair da comarca, ele não pode fazer isso, não pode fazer aquilo. O cara está quase em cárcere. Ele está quase num mausoléu. Então, o ministro vai ter segurança. E é você que tem que apontar. Só que o pedido ali da liminar, ele não vai ser igual o pedido do mérito. Vai afastar totalmente do mesmo pedido e do princípio da colegialidade. Ou seja, ele vai ter que enfrentar essa liminar. Porque o que está acontecendo hoje é que os ministros desembargadores não estão enfrentando mais liminares pelo princípio. Consegue perceber? Então, as pessoas estão perdendo a mão. O habeas corpus é uma peça linda. É uma peça que ela começou a ser falada, veja só, lá em 1215, na primeira Constituição inglesa, já ali com o João Sem Terra. Né? Não era ainda o habeas corpus, mas já se falava da liberdade, já se falava dessa expressão, né? E que por diversas constituições, né? O Bill of Gates, também lá na Inglaterra, pô, o habeas corpus, ele não pode ser apenas um instituto que o advogado vai brincar. E às vezes, né, Raul, seu Gregório, Dudu sabe disso. Às vezes o advogado, por não ter procuração nos autos e por não querer ingressar no processo, para não precisar de ter, ou seja, se o cliente não paga, não estou no processo, ele já entra ali com habeas corpus para não precisar de entrar com a revogação da preventiva, por exemplo. Revogação de temporária. Só que veja só, coisa que as pessoas não sabem. Se o pedido é de domiciliar, se o pedido é de relaxamento de prisão, e você não, primeiro, intra-processo, pede-se primeiro a revogação e o pedido domiciliar, vai dar supressão de instância. E a galera não conhece, não tem esse supedâneo cognitivo de um instrumento tão importante. Sabe? Verdade. E pô, tô vendo o Gregório falar aí agora que vocês estão levando para o habeas corpus questão de direito internacional, provavelmente que está ali no Pacto de São José da Costa Rica, e que o Brasil é signatário, e que se o Brasil é signatário, estamos falando ali de normas supralegais. Né? Eles não estão acima da Constituição, mas estão acima das leis federais. E o ministro, quando for enfrentar, sendo uma decisão favorável ou não, ele vai formar uma jurisprudência importante. E que essa... E veja o que, que esse filho da puta do Raulson, mas o Gregório estão arrumando para a cabeça desse magistrado. Se ele negar, ele, interna corporis, ele vai estar produzindo uma decisão contrária a uma norma supralegal, que vai dar por si só o intento de buscar um habeas corpus nos tribunais internacionais. Papai, você já fez habeas corpus nos tribunais internacionais? Não! Esse cara aqui vai fazer. Você tem dúvida? Nós então, Corte Interamericana de Direitos Humanos, amigo. Advocacia não é para amador, papai. Eu ia pulando, Fabiano. E sabe, Fabiano? A questão do Pacto São José é que o Brasil sendo signatário, o Brasil não tem como no Tribunal Europeu, o Tribunal Europeu de Direitos Humanos, os países Estado-parte têm margem de apreciação. Né? Eu vou citar só um exemplo. Na Itália, com a questão dos símbolos religiosos em instituições públicas, em toda a Europa não foi permitido. Porém, na Itália, o Estado-parte Itália pediu margem de apreciação
para o Tribunal Europeu de Direitos Humanos e, vejam, foi concedido. Agora vejam só como é lindo a questão do direito, porque foi concedido a margem de apreciação para o Estado par da Itália sobre o uso de símbolos religiosos em instituições públicas. Abriram mão disso, mas, por exemplo, não abriram mão de não permitir o ensino religioso cristão nas escolas públicas. Então, veja que aquele limite ali concedido de margem de apreciação para a Itália, até isso ele teve uma reprimenda. Não foi de todo permitido, foi um pouquinho de nada. E sob a argumentação de que dentro da própria Itália existe o Vaticano, o Estado do Vaticano, e que há 2000 anos ele já cultua essa prática cristã, né? Então, diferente do Tribunal Europeu, que existe essa margem de apreciação, nós, no sistema interamericano, nós não temos margem de apreciação. O que nós temos é a submissão do Estado parte à Convenção Americana de Direitos Humanos, não é isso? Convenção de Viena, só ler aí, artigo 29, Convenção Americana, artigo 27, artigo 1, artigo 2. Então, com tudo isso aí, a gente vem enfrentando uma questãozinha aí como o senhor falou. Questãozinha nada. Isso não é uma questão. É uma super questão, é um super intento. E vou dizer mais, né, para vocês. O que vocês estão fazendo é simplesmente brilhante. E, cara, é por isso que tem advogado que está no topo e por isso que tem advogado que vai ter uma linear carreira o resto da vida. Não faz diferente. Não faz. Essa semana eu fiz um júri de gigantesca repercussão aqui em Minas Gerais. Verdade. Uma prefeita que já estava preso há 6 anos. Seis anos. Todo mundo já tinha condenado, a imprensa já tinha condenado, todo mundo condenado, os órgãos, os eleitores, todo mundo. Entramos em plenário e conseguimos demonstrar para o Conselho de Sentença que a lenda rezava outra história, né? E o Conselho de Sentença concordou conosco e absolveu os 5, a prefeita e os supostos executores. Então, assim, foi show de bola. Cara, eu vi essa mulher ajoelhar no chão e falei, cara, eu devo minha vida, né? Mas não é dever. A sociedade é que deve para ela agora. Verdade. Porque 6 anos presos, todos estavam presos há 6 anos. Ninguém tira isso deles. Verdade. Falei aqui agora que eu durmo pouco para não perder a vida. Agora, você imagina perder 6 anos preso, encarcerado. Né? Isso é repugnante. Dudu, eu acompanhei o júri de Fabiano, ipsi literis, item por item, porque o que eu sei fazer na minha vida é ver. Fabiano é um irmão, é um querido. Fabiano recebeu meu filho na casa dele. Você sabe a honra. E é bíblico. Quem beija a boca de um filho nosso, adoça da gente. Isso é bíblico, né? Então, recebeu meu filho lá, deu o maior carinho. Eu falei com ele, ele estava lá numa escala longa. Então, assim, eu disse a você, eu iniciei essa live dizendo, Fabiano, eu entendo de gente. E eu sei o que é gente, e Fabiano é gente, bicho. Esse cara é diferente. Esse cara, a gente tem um carinho por ele. Não é à toa que todo ano ele está aqui com a gente. Esse ano ele já pode comprar passagem, se vir. Se vir, eu não quero nem saber. Meu querido Bruno Ritz, ó, entrou lá do Mato Grosso. Bruno Ritz. Agora eu vou contar a história de Bruno Ritz, que ele botou umas fotos aqui, ele com um peixe. Aí eu perguntei, quanto foi o quilo do peixe? Ele dizendo que estava pescando. Fabiano conhece ele lá. É. Bruno é um querido, cara. O Bruno é de Sinop. Sinop. É a terra mais produtiva do Brasil. E é onde o povo é rico do Brasil está, né? Mais rico. É Sinop. Pode comprar peixe e dizer que pescou. Pode comprar peixe.
Fabiano, Gregório e Raso. Umas observações aqui. Não, primeiro uma séria, que depois transgarra isso aqui. Porque teve. Olha, eu vou estar até dizendo aqui. É, ele aqui, botou aqui que ele viu, prestar atenção aqui em Fabiano e virado aqui na moléstia. Eu não sabia que ele estava vendo desse tanto. Aí estou fazendo igual o Dudu, anotando tudo. Aí Joyce Rafael publicou, passou para uma aula. Aí Dudu Borba botou assim, Fabiano. Dica. E o bom, vocês são juristas, renomados no patamar lá em cima, e eu empreendedor. Eu vou só entrar com o CNPJ amanhã no sede, no CDM, que é o Complexo de Ensino do Dudu Moraes. Aí vocês se livram para dar aula. E eu vou mostrar que eu não minto nem pagando a lana, vem pro outro lado. Ô, Raso, tu e Lorena Armari são quarto casa Gregório e a fã. Aí ela é quem vê as coisas de Fabiano, e ela agora é toda fitness. Aí se inspira em Fabiano. Aí eu vou montar aqui, né, é, o PTFL, né, o Personal Trainer Fabiano Lopes. Aí, olha. Eu tô aqui. Ei. Olha. Ei, nós vamos organizar um evento aí, Tabira e Afogados, para ir Fabiano. E nós vamos levar Rumãozinho. Eu tenho que levar Rumãozinho, porque Rumãozinho agora é cidadão de Afogados. Eu vou fazer melhor. Eu sou meio ciumento, não dá certo. Afogados, Tabira, não. Eu sou a Tabira. Raso, vamos virar a turma mesmo pra cá? Agora também tem um defeito. Tá na sorte de bola aqui, um garrota ali, eles. Eles são morredores, é uns bichos que não podem ver o machado na cabeça antes de morrer. Ou os bichos bestas pra morrer, meu Deus. Acredita. Fabiano. Fabiano, essa semana eu fui mais Fabiano pra Roraima. Boa Vista, 6.500 quilômetros. Nós saímos do bar direto pro aeroporto. Nós emendamos 24 horas, assim. Pegado. Porque não tinha voo, emendamos. E na outra semana ele estava lá de novo, eu vi. Foi tão bom que eu peguei umas causas lá, viu, Raul? Foi bom, foi coisa bom. Coisa boa, maravilha, Fabiano. Adorava tudo, brother. Maravilha. Ô, Fabiano, deixa eu aproveitar aqui, faço como de outro. O dono do Instituto do Complexo de Ensino do Mora vai ser eu mesmo. Vou aproveitar os professores. E tá todo fazendo igual eu aqui, viu? Eu não sabia que a caneta tava aparecendo, rapaz. Eu aqui, presta atenção, nem paga ganhar dinheiro, tá vendo? Virado na moléstia. Fabiano, Gregório de um lado, e eu digo, eita, você acaba pra falar ligeiro, meu Deus do céu. E eu digo, pronto, eu gravando. Aí vai ser. Eu entendi depois que eu escrevi, mas eu botei bem certinho. Ô, Fabiano, uma coisa que começou na sua primeira fala, e eu... Quando você tocou no assunto, eu digo, mas rapaz, você começou falando a questão do exercício físico, que é a questão de dormir. E no primeiro ponto, já ficou muito claro, eu pensei aqui, rapaz, Fabiano tem uma bagagem da porra, eu acho que não é só jurídica, não. Aí depois, antes de eu perguntar, tu já desenrolou aí de história, de filosofia. Rapaz, e eu acredito que converso muito com o Halos, nesse sentido, de Halos defende essa bandeira de conhecer gente, de conhecer o ser humano. Então, bicho, é essa ideia de uma advocacia mais humanizada, mais responsabilizada e menos banalizada por amadores, bicho, que às vezes eu vejo um aspecto muito amador, entendeu? Aí é o que você disse, a falta de dedicação, de ir atrás, de ver, de conhecer. Halos nos deu uma dica aqui do julgamento que vai haver agora recente, eu até anotei a data aqui, me indicou alguns livros. E me diga uma coisa assim, Fabiano, que eu acredito que vai servir para todo mundo aqui. Uns ficam com vergonha porque tu é famoso demais, igual o Halos, eu fico com medo de perguntar as coisas. Os próximos vocês não. Mas aí eu vou ser o porta-voz dessa turma todinha. Me diz uma coisa, como é que tu encaixa assim, tirar contribuição da filosofia, que eu sei que é importante demais você ter um conhecimento filosófico sólido, histórico, até porque é aquela velha máxima, né? Quanto mais se olha para o passado, mais se enxerga lá na frente. Eu acho isso uma máxima interessante, né? Ó, tem uma pessoa, Vladimir, só tem que ser humanizada, principalmente no entendimento. Valeu, Valdir. Então, ô Fabiano, Gregório, Ferraz, como essa contribuição, como encaixar a filosofia no direito, principalmente no direito criminal, sabe? E por onde começar a conquistar essa bagagem, né? Na verdade, fazer essa bagagem. Porque não é do dia para a noite, né? Então, por onde começar, o que fazer...
Porque às vezes daí eu quero estudar filosofia, mas não sabe por onde começar. Filosofia é amplo demais. Eu posso começar por Platão, a República de Platão. Eu posso começar ali pelo Banquete. Eu posso começar por aqueles três livros. Eu posso começar por Aristóteles. Mas aí eu acho que tem toda uma ordem cronológica, desde os sofistas, os pré-socráticos ali mesmo, até Platão, né, que vem com as ideias de Sócrates, aqueles diálogos, enfim. E me diz aí por onde começar, para ter uma bagagem sólida, segura, né, para evitar até pequenos erros amadores. A filosofia, né, ela surge de uma só dedução, que são os pronomes, o porquê, de que, onde. Então, a filosofia, ela é isso, ela é o questionamento, né? Desde os seus primórdios, a filosofia, ela não aceita qualquer argumento. Por exemplo, eu trago isso muito nos acordas, que é o achismo. É o ficou sabendo, é o ouviu falar. Eu digo sempre, quem acha, não sabe. Quem ouviu falar, não tem conhecimento. E é simples assim, sabe? E a filosofia, ela ensina a gente, igual disse aqui agora, aqui ó, o Hélio, e é isso mesmo, Hélio. A filosofia ensina o ser humano a questionar. E isso o Raul tem, às vezes, de forma tão inata que ele não consegue perceber. A filosofia, a história e o direito são frutos de uma mesma ciência, que são as ciências humanas. Não são ciências exatas, ciências biológicas. Porque se eu for para a ciência biológica, por exemplo, eu posso levar para o direito, né? Eu posso levar para o direito a psicologia, o PNL, a programação neurolinguística, eu posso levar o rapport, eu posso levar a hipnose, coisa que eu faço muito, eu levo muito para a advocacia. Mas a filosofia, ela está em entender o ser humano, entender quem está ali sentado na sua frente. Só que para entender quem está ali na sua frente, principalmente o conselho de sentença, seja ali no júri, é entender as mazelas. As mazelas da sociedade, as mazelas do ser humano. E por que o Raulson tem isso de maneira muito ativada na vida dele? Porque o Raulson saiu do pó, saiu do sertão. O Raulson... Outro dia eu estava comentando que os nossos pais, eles tinham a preocupação de matar a nossa fome. Não era a preocupação se era saudável, se não era saudável, se leite fazia mal, se tinha glúten, se não tinha glúten. Não, era matar a fome, que é um sentimento. O ser humano sente fome. E só sabe o que é um furto famélico aquele que já passou fome. Aí você manda um ministro do Supremo Tribunal Federal, aí você manda uma porra de um juiz que ficou a vida inteira só estudando, igual um playboy, e passou no concurso e vai julgar um furto famélico, ele não vai saber julgar. Ele não vai entender que furtou para matar a fome. Porque a ciência, ela é humana. E exato. Aquele que pega a lei, a legislação, da mesma forma que Kelsen pegava, aquela teoria pura, aquela teoria linear, aquele que aplica, olha... A lei, ela é igual para todos, mas ela é desigual para as pessoas desiguais. Só que essa máxima da filosofia, ela às vezes, como princípio constitucional, ela não é muito bem recebida. Porque só entende da fome quem passou fome. Só entende da dificuldade quem passou a dificuldade. Só entende o que é fazer qualquer coisa por um filho quando se tem filho. Só entende o que é você ter a necessidade de defender um terceiro quando o terceiro é seu amigo, quando o terceiro é alguém da sua família, quando o terceiro é alguém ali do seu meio. E essas mazelas da vida, às vezes, são julgadas por magistrados que jamais
conheceram as mazelas da sociedade. Distante, totalmente. E, né? E essa percepção, ela é filosófica. Por exemplo, o tráfico de drogas. Eu trago e levo muito a cognição nas peças e do magistrado, por exemplo, o que o Zaffaroni trouxe para o direito penal, nós escrevemos depois, mais tarde, que é o princípio da co-culpabilidade. Né? E o que é o princípio da co-culpabilidade? É o Estado como co-culpado de todos os crimes que acontecem. E quem é esse co-culpado? Quem é esse Estado? O que era de obrigação do Estado? O que está no artigo 5º? O que são cláusulas pétreas? Antes daquele indivíduo cometer um crime, será que o Estado deu cultura, deu lazer, deu educação, deu o básico para o pessoa sobreviver, deu o alimento? Se o Estado não deu e aquele indivíduo se ingressou no mundo do crime e lá na cadeira do o Estado é tão culpado quanto ele. Então, se ele tiver uma punição, a sua punição, inclusive conhecem, que é o artigo 6. Ô, Fabiano, oi? Me dê licença aí 2 minutos, rapaz, porque entrou aí nosso menestrel, Zanoni Júnior. Acaba de entrar aí, Zanoni Júnior. Vamos adicionar ele aqui, live. Zanoni carregou todo esse movimento, iniciou tudo isso. Cara que merece todos os louros da justiça do Tribunal do Júri. Zanoni. O cara é fantástico. Aceita mesmo, aí, Zanoni. Zanoni. Eu acho que ele vai entrar. Zanoni tá lá na Argentina. Vamos ver se ele tá entra. Tá aí o Chuaia. Tá passando mal lá. Tá passando mal. 25 mil quilômetros de moto. Esse gosta de um programa de índio. Agora o cara foi quem iniciou todos esses movimentos. Se hoje existe tudo isso, a gente tem que tirar o chapéu para ele. Ele foi quem começou toda essa história, tudo isso. Aí falou que a internet... A gente fala todo dia. Entendi. Mesmo ele viajando lá, a gente fala todo dia, cara. Porque as pessoas já ligam nós dois, né? E o Zanoni, ele é uma aula diária, né? O Zanoni é uma aula de vida, é uma aula de processo penal, ele é uma aula do Tribunal do Júri vivo, né? É igual o Raulisson, os caras que estão aí há 30 anos fazendo história na advocacia e ensinando, né? Os caras que porra, viveram, evoluíram. E aqui, para você que está aí, vocês não viram a nova aula do Raulisson, né? É, o Raulisson. Vou falar para você que eu fiquei embabacado lá em Boa Vista. A tecnologia que você está levando para dentro do seu escritório. Que orgulho, viu, velho? Rapaz. Vontade de trabalhar com vocês. Nossa, que show, que lindo que é. Que lindo. Rapaz, eu sou muito feliz porque a gente hoje conseguiu reunir o que tinha de melhor na área de tecnologia. E tem uma coisa, viu? É em tempo real. Tempo real. Nós temos um camarada chamado Emanuel, que é o irmão, que é Emanuel, faz os cortes, edita, mostra as contradições em tempo real. Quem falar besteira não tem. Já tá. Ó, esse último júri, para você ter uma ideia, eu gastei muito nos honorários só filmando e já para pegar em tempo real. É tempo real, não tem mais delay, não. É na hora. Ô, Raul, você sabe que eu não gosto, por exemplo, eu posto ali algumas coisas do júri, mas eu não gosto de postar a minha sustentação. É, eu também não dou luz a cego, não. Eu não dou luz a cego, não. Por dois motivos. Por exemplo, esse último júri agora, eu dei um soco na cara do réu. Já viu? Como foi isso? Não, agora eu fiquei curioso. Tem que estar lá. E outra coisa, essa falta de filtro que eu tenho aqui, eu tenho lá. Então, as pessoas cortam. O que está acontecendo hoje, Dudu?
Gregório. Raulisson está em evidência. Eu hoje estou numa certa evidência, não é igual o Raulisson, mas a gente vai crescendo. É modesto, né, Dudu? É modesto ele. Então, o que que acontece? O Ministério Público, porque eu, o Raulisson, o Zanoni, o Quaresma, o Daledoni, nós, ora, estamos na defesa, ora, estamos na acusação. Nós trabalhamos com quem nos contrata. E, às vezes, um argumento que eu uso nessa defesa, a gente posta, o Ministério Público recorta e utiliza em uma outra defesa totalmente diferente. A minha ideia, consegue perceber? Às vezes, por exemplo, eu estou na assistência e eu estou defendendo um argumento criado para aquela assistência. E, às vezes, aquele argumento meu, às vezes vou estar em um outro júri que eu vou ter que usar uma conexão diferente e o Ministério Público... Ah, doutor, então agora você está pensando diferente? Vou mostrar um videozinho aqui que o senhor postou no Instagram e, pum, mostra para os jurados um pensamento meu que é distante daquele argumento que eu estou usando naquele outro plenário. Então, isso é um perigo hoje. Então, muitas pessoas falam, Biano, você não usa? Não, não uso. Não uso. E outra coisa, Dudu, Raulson sabe, Gregório, o que vai aparecer de Fabianinho, Raul Suzinho, Danoninho, copiando, igualzinho a gente faz. Sabe? Então, assim, cara, hoje tem que ter cuidado. Isso aqui, da mesma forma que ajuda, destrói. E outra coisa. Eu quero fazer um mechan, viu, Fabiano? Quem precisar de execução penal. Nós temos o maior especialista em execução penal aqui hoje do Brasil, doutor Valdemir. Ei, Valdemir, eu estou olhando ele aqui. Se manifeste, bata aí umas palminhas. É o maior especialista em execução penal. Esse cara tava dando palestra em Curitiba, pô, aí. É. O cara é bom, viu? O cara é bom. Falar em Curitiba, não... vamos reforçar o evento lá de Clarissa, né? Né, Fabiano? Vai ser extraordinário, né? Tu chega que dia? Qual dos eventos? Só para eu saber. 23 e 24 de junho. Eu vou chegar dia 20, porque eu sou bem ansioso. E talvez não seja nem junho. Eu já tô perdido. Qual que é esse? Tem Brasília. É o 201 anos de júri. Doutor Felipe Azuma entrou aí, grande criminalista do Mato Grosso. Felipe Azuma tá arretado, esse cara, viu? E sem falar ele é um querido, né, Raul? O Azuma é um querido. Cara, é um cara... Azuma é diferenciado demais. E eu tive a honra, viu, Fabiano? De saber que ele estreou na tribuna com a filha dele. Rapaz, isso é bom demais. Isso é bom demais, viu, Azuma? Prazer, Azuma, irmão. Ele tá falando também, é um cara... E olha, é um professor... Eu falei isso para ele, Fazuma. Sabe a sua diferença? Você é professor, sabe? Você consegue levar para o júri realmente a instrução, o código penal é detalhado para o jurado ali. Isso é muito bom. Ô, Fabiano, na tua opinião, o que é... Assim, você não vai dar o jogo todo, logicamente, não sei bem isso. Mas os pontos... E aí, Gregório, responda também os pontos essenciais que não podem faltar no tribunal do júri. O advogado não pode faltar isso. Se faltar, ninguém é amadorismo. Deixa pra lá, vai procurar outro serviço. Meu mestre Dudu, assim, como eu acho que a gente é capitaneado por Dr. Hallson, meu pai, então a gente traz um tradicionalismo dentro do tribunal do júri, traduzido na preparação.